Né, deputado? Nosso grande amigo, parceiro, então está com a palavra para a sua fala. Senhor presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, deputado Geraldo Pimenta, deputado Gustavo Santana, prefeito do Cerro, nosso amigo Guilherme Simões, Maria Tchelle Simões Pires, ilustre professora, ex-secretária de Estado em governos diferentes, nos últimos governos, e ex-secretária-geral da mesa aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, nossa, uma das principais assessoras, juntamente com o senador Antônio Anastasia, na elaboração, e o professor Paulo Neves de Carvalho, que não podemos esquecer, na elaboração da 4ª Constituição do Estado de Minas Gerais, quando tivemos a honra de ser o relator. Queremos saudar todos os convidados aqui presentes, que nos honram com as suas presenças, e dizer da importância desta audiência pública que nós solicitamos formalmente, mas conversamos antes com o nosso presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, que é, sem dúvida, uma verdadeira estrela do meio rural aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. É o defensor principal, é a pessoa que briga todas as horas pela valorização do produtor rural e do homem do campo. Então, numa hora desta, ele se dispôs imediatamente a realizar esta audiência aqui na Assembleia Legislativa em Belo Horizonte ou no município do Cerro, assim o nosso presidente se dispôs. E hoje, exatamente na sexta-feira, que é mais difícil encontrar a presença de deputado, nós estamos com 4 deputados aqui presentes, com a comissão quase completa, e com as presenças ilustres dos nossos convidados. O objetivo é um esclarecimento melhor ao povo de Minas Gerais, especialmente aos produtores do queijo do Cerro e em toda a região do Cerro, que envolve 11 municípios, todos nominados, inclusive a minha terra, Sabinópolis, é aqui representada. E nós queremos, evidentemente, fazer um debate com o senhor, com as senhoras e os senhores a respeito da criação deste Centro de Especialização e Pesquisa do Queijo Artesanal do Cerro e da região do Cerro. Nós queremos, através dessa discussão, ouvir os segmentos, os produtores, os representantes dos produtores, e ouvir, naturalmente, o governo, para saber qual é o objetivo real com a criação desse centro. Qual é o processo de gestão? Como se foi? Qual é fazer o que nós precisamos fazer? Um procedimento, um processo, para que este centro alcance realmente a sua finalidade. A sua finalidade, com certeza, é beneficiar o produtor do queijo do Cerro, da região do Cerro. E esse benefício nós temos que estudar a melhor forma de alcançá-lo. E esta audiência visa, tem esse objetivo também. A melhor forma, como será, por exemplo, a gestão, a celebração, a administração criando o centro. E aí, o Estado cria o centro, como será administrado? De que forma? Qual é a participação que, principalmente, a comunidade produtora terá? A cooperativa do Cerro, já existente e criada desde 1964. A participação da sociedade criada em 2003, da associação, a PAX, criada em 2003. A participação direta do Estado, os recursos que o Estado vai injetar no processo. Quando, como, de que forma? Quando nós vamos ter uma parceria na administração entre Estado e municípios, entre Estado e a região, entre Estado e produtores? Então, tudo isso precisa ser esclarecido e o objetivo é esclarecer tudo isso aqui nessa audiência. Para isso, nós estamos contando com legítimos representantes da nossa região, a partir do nosso prefeito, Guilherme Simões, que é produtor, que é da área, que é pessoa, né, que tem plenas condições de nos esclarecer. A professora Maria Tchelle tem publicação de um brilhante livro a propósito do queijo do Cerro. E todos aqueles representantes aqui das cooperativas, da associação e do Estado, além dos deputados,
que são da área também e, com certeza, nos vão dar um esclarecimento importante nesta direção. Então, eu acredito que todos os senhores já perceberam o objetivo real desta audiência. É a democracia, é o debate da questão, que nós possamos sair dessa audiência muito mais esclarecidos do que entramos. E que o benefício seja real, que o nosso produtor aperfeiçoe mais, cada vez mais o seu produto. Nós gostaríamos de ler aqui, ligeiramente, um histórico da produção do queijo em Minas Gerais. A receita deste queijo foi trazida para o Brasil no século XVIII, por portugueses que vieram da região portuguesa da Serra da Estrela. Em Minas, a técnica foi aperfeiçoada e o queijo do cerro mais úmido e ácido é valorizado pelo mercado. Em 1820, o viajante Saint-Hilaire, hoje ele dá nome até uma pinga boa, né, Sabinoso? Saint-Hilaire, Dr. Celso Generoso, já destacava a tradição pecuária da comarca do Cerro Frio. No final da última década de 20 e início da década seguinte, a abertura de uma estrada de ligação entre a cidade do Cerro e Conceição do Mato Dentro levou o queijo para a capital mineira. Em 1958, em 58 e 59, o Instituto Cândido Tostes destacou em publicação a relevância do produto para a região. A produção da iguaria tem estreita ligação com a comunidade, motivo que levou a Associação de Amigos do Cerro e Secretaria de Cultura do Governo Mineiro a enviarem ao IFAM o pedido para reconhecimento da técnica de produção como patrimônio imaterial, cujo processo foi concluído e anunciado oficialmente em 15 de maio de 2008. O reconhecimento patrimonial incluiu os queijos Canasta e Serra do Salitre, outros queijos artesanais produzidos em Minas. 6 anos antes, o IEFA já havia tombado a técnica de fabricação como patrimônio imaterial. Em 2011, recebeu o registro de indicação geográfica, garantido pela Lei 9.279, de 96, o que assegura aos produtores da região do Cerro o direito exclusivo de identificá-lo pela localidade. Na última semana do mês de setembro, o queijo é celebrado na cidade do Cerro com uma festa formada por concursos leiteiros, shows, vaquejada, etc. Então, essa leitura mostra a origem histórica do queijo no Cerro e na região. E depois de tantos anos de aperfeiçoamento, de luta, de trabalho, tanto do produtor rural quanto daqueles do vaqueiro, de todas as pessoas que trabalham nas fazendas produtoras, de modo geral, projetou o queijo não só em Minas, mas no Brasil, mas internacionalmente. De repente, vem a criação de um centro para especialização, aperfeiçoamento, melhoria de qualidade e tudo mais. Então, nós estamos aqui com a história que precisa ser preservada e com o dever de todos nós de melhorarmos cada vez mais a qualidade do produto para que cada vez mais ele se projete em nível nacional e em nível internacional. Para que cada vez mais este produto, genuinamente mineiro, seja valorizado no mercado brasileiro e internacional. Este é o objetivo principal. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado, deputado Mourão. Gostaria também de convidar aqui para a mesa o senhor Admar Cordoval de Barros, que é assessor de gabinete da Secretaria de Estado de Desenvolvimento e Integração do Norte e Nordeste de Minas. Já está na mesa. Muito obrigado. Não pode ficar em mesa. Muito obrigado. Eu queria registrar também e até convidar o João Carlos. João Carlos Veite, lá do nosso São Roque de Minas, grande especialista também no Veite, da nossa cooperativa, Associação dos Produtores, da APROCAN, né, da região de São Roque de Minas. É uma satisfação tê-lo aqui conosco. Pode trazer a companheira também, tem espaço aqui. Agora eu vou passar a palavra para o senhor Guilherme Simões. Ah, não, passa para o deputado, ainda tem os dois deputados, né? Nosso. Você quer falar agora depois? Que é só saudar. Deputado Geraldo Pimenta, por favor. Bom dia para todo mundo. Quero
cumprimentar o nosso presidente, o Antônio Carlos Arantes, que é especialista nas questões aí da terra, né, da roça, do meio rural, da agricultura, da pecuária, sabe? Grande especialista dessa área. Né? Cumprimentar a Maria Celi, cumprimentar o prefeito do Cerro, o Guilherme Simões, dizer que eu estive lá ontem, viu, Guilherme, numa atividade lá no Hospital do Cerro, e a cidade continua muito bonita, cuidada, limpa, e os servidores sendo pagos em dia, informação que eu tive, viu? Parabéns. Cumprimentar o nosso presidente da comissão, já cumprimentei o Antônio Carlos, mas cumprimentar o conterrâneo e deputado ilustre dessa casa, o Bonifácio Mourão, grande especialista aí na legislação e o relator da nossa Constituição de Minas. Cumprimentar o Gustavo Santana, ilustre colega, nessa casa, e ex-secretário também de governo do Estado. Os vários presentes aqui convidados, os órgãos do governo, Emater, IMA, Sedinor, as cidades presentes que fazem parte da região que produz o queijo do Cerro. Queria dar as boas-vindas a todos vocês. Dizer, pessoal, que eu nasci na região do Cerro também, viu, Guilherme? Nasci em Euxenita, que faz parte de Sabinópolis, e morei em toda a região ali, Materlândia, joguei bola em Serra Azul, Rio Vermelho, frequentei as cachoeiras lá de Santo Antônio do Itambé, e desde pequeno cuidando também das coisas da roça. Então, eu costumo falar que eu cortei cana, sou um bom fazedor de rapadura e de queijo do Cerro. Então, eu cresci com queijo, fazendo queijo, e ajudando meus pais a cuidar da produção pequena lá do queijo. Então, uma família que criou meu pai 9 filhos, e todos, de certa forma, sendo criados com a economia do queijo. Felizmente, pude sair, estudar, fazer medicina fora, e hoje estou aqui deputado, mas um porta-voz também da região, sabe? A gente não esquece as raízes da gente. Ontem estava conversando com um prefeito da região, que é o prefeito Evandro de Paulistas, e ele falando da importância da economia lá para a região, da questão da produção do queijo para a região. Ele é comerciante e produtor de queijo. Toda semana ele devolve para a região mais de R$200 mil para pequenos produtores de queijo da região, sabe? De Paulistas, de Materlândia, basicamente. Então, se a gente pega as 11 cidades vizinhas, produtoras do queijo, sabe? A gente vê a importância da produção do queijo para a região, sabe? Então, por isso, o queijo simboliza para nós a gastronomia de Minas, simboliza a cultura nossa, sabe? E a sobrevida de muita gente, de muitos produtores e pessoas da nossa região. Não só da nossa região. Está aqui presente São Roque de Minas, a Canastra, está o Salitre, está o Cerrado, o queijo das vertentes, do Triângulo, que
produz essa diversidade do queijo e a boa qualidade desse produto, dessa iguaria que a gente tem, sabe? Mas que enfrenta muitas dificuldades também, sabe? Então, por isso que é fundamental a gente estar aqui defendendo a melhora, o incentivo. O Estado tem que absorver esse discurso e ajudar na produção, na qualidade, na comercialização, que ainda a gente é muito perseguido por comercializar o nosso queijo. Então, por isso, eu parabenizo aí o Mourão por essa atividade, por essa audiência, e por isso também a gente propôs aqui nessa casa e foi aprovada o Dia do Queijo, o Dia dos Queijos Artesanais de Minas Gerais, sabe? Que é o dia 16 de maio, que é o dia que foi garantido e registrado como o patrimônio artístico e cultural, como um patrimônio material do povo mineiro, sabe? E do povo brasileiro, sabe? Presidente, muito obrigado. Muito obrigado, deputado Geraldo Pimenta. Para cumprimentar vocês também, deputado Gustavo Santana. Bom dia a todos. Cumprimento meu presidente da comissão, Antônio Casarantes, onde eu faço parte com ele, esse deputado que sempre defende o setor produtivo, o agronegócio. Eu tenho muito orgulho de estar fazendo parte dessa comissão, vendo sempre o trabalho atuante, brilhante, em defender esse setor, setor que tem que ser muito bem defendido, pois é o setor que segura nossa balança todo em nível nacional e somos, como produtor rural, também muito prejudicado aí. Cumprimento deputado Mourão, esse deputado brilhante, decano aqui desta casa, companheiro de muitos anos do meu pai, meu eterno deputado Zé Santana, e que ficará feliz quando falar que participei junto com Vossa Excelência aqui no dia de hoje. E parabenizo pelo requerimento, cumprimento o prefeito do Cerro, do mesmo jeito, sei que ficará muito feliz quando falar que estive com a Tchelle, que papai Zé Santana tem um apreço muito grande e um respeito muito grande pela sua capacidade, amizade com a minha família há muitos anos. Falar que é muito importante mesmo a audiência pública, para esclarecer o passo a passo que está nessa criação desse Centro de Especialização de Pesquisas do Queijo Artesanal da região do Cerro, onde, quando procurado pelo governo, como vice-líder de governo, estive com o presidente Castelo Branco em uma audiência junto com o deputado federal que me acompanhou nela na época, Gabriel Guimarães, junto com o nosso secretário da sede Noia Paminondas, também estava o Milton, que deve estar chegando, ou chegou agora, que também participou. Depois teria uma reunião da CODEMIG com as APACs também, que vão ser explicada a parte técnica aqui. Eu venho aqui só para reafirmar o compromisso com os produtores rurais, o compromisso com a nossa região, o compromisso de estar junto para poder cobrar também, para poder estar junto, somando força, que aqui é um movimento de defesa a um produto tão especial que é o queijo, tanto do Cerro, neste caso, mas temos que defender todos esses produtos feitos com muito suor no dia a dia do produtor rural, que já é uma classe, como falado antes, já muito prejudicada. Então, nós temos que somar força aqui, como o Mourão bem disse, apartidariamente, nós temos que somar força para poder dar condições cada vez melhor, para que os produtores rurais possam fazer esses produtos que nos enchem de alegria. É o nosso produto referendado hoje, não só aqui, mas todo mundo que experimenta essa qualidade deste produto fica encantado. Então, nós temos que ter uma regularização, sim, para dar condições dos produtores rurais poder expandir e mostrar, não só para o Brasil, a qualidade que aquela região produz num produto tão importante que é o queijo. Ainda mais um evento há pouco tempo atrás, você viu, quando jogaram-se muitos quilos de queijo fora,
como se tivesse algum problema, eu achei um absurdo, que eu falo que o queijo não faz mal a ninguém. Do queijo a pessoa constrói, do queijo a pessoa faz família, do queijo a pessoa põe filho para estudar. Então, nós temos que estar aqui somando força para defender, sim. E podem contar com esse deputado, que estará à disposição de vocês para o que precisarem. Um bom dia a todos e uma boa audiência a nós. Muito obrigado, deputado Gustavo Santana. Queria convidar aqui para frente também, para ficar aqui do nosso lado, né? O River Tadinho de Santos, que também é secretário municipal de Sabinópolis. E também, acabou de chegar agora uma caravana lá do Cerro em Sabinópolis, tá, espaço bastante curto, aqui conosco também. E queria convidar para estar aqui, aqui ao lado também conosco a Reginalda Ferreira, ela era representando a Secretaria de Agricultura do Cerro. Também a Maria do Rosário Simões, ela é membro do Conselho de Desenvolvimento do Projeto de Especialização e Qualidade do Queijo. Então, para estar aqui conosco também. Eu vou passar a palavra agora para a Maria Tchevi, mas eu gostaria de passar para, aqui para os convidados a seguinte informação. O ideal é que nem tenha necessidade de cumprimentar as autoridades da mesa, porque são muitas lideranças aqui presentes, e quanto mais nós atalharmos aí, a gente pode dar mais oportunidade para ouvir as pessoas, inclusive depois pessoas da plateia que se inscreverem. Então não tem essa necessidade de cumprimentar a mesa, não, que aqui nós estamos todos em casa. Viu, Maria Coelho? Então, a senhora está com a palavra, Maria Coelho Simões, Maria Tchevi Simões Pires. Bom dia a todos. Eu vou pedir ao nobre deputado Antônio Carlos Arantes para quebrar um pouco a orientação, mas quero inicialmente cumprimentá-lo como presidente da Comissão de Água, Pecuária e Agronegócio e desta audiência, além de um histórico defensor do queijo do Cerro, do queijo artesanal de um modo geral, com tantas iniciativas reconhecidas no âmbito da política rural do Estado. E também o deputado Bonifácio Mourão, para mim, sempre relator da Constituinte Mineira, e devo dizer a vocês que é a mais instigante epopeia democrática que essa casa já experimentou. Tive a oportunidade de compartilhar com ele responsabilidades como servidora nos bastidores desta casa. Ele que é também defensor do queijo artesanal e precursor de tantas outras causas do nosso Cerro. Na pessoa de ambos, eu quero cumprimentar os membros da comissão e quero também cumprimentar os deputados dessa Casa Legislativa, mas me permitindo, e vocês vão compreender bem a minha transgressão, mas eu não posso deixar de fazer aqui uma referência ao deputado Gustavo Santana pelos laços afetivos e de respeito que tenho pela dona Lourdes, pelo Zé Santana. Ficaríamos aqui horas conversando sobre isso. Não poderia deixar de fazer uma menção ao meu encantamento com o deputado Geraldo Pimenta. Acho que nós continuaríamos no aterro do fogão de lenha para contar muito caso das coisas da região. Mas, ilustres componentes da mesa, eu quero dizer a cada um do meu respeito pelo significado da presença de cada qual nessa arena de debate sobre o queijo, que é uma bandeira coletiva, sustentada pelo setor público, pelo setor privado e pelo setor da sociedade civil. Quero distinguir a participação do Estado na pessoa do superintendente Gilson de Assis Salles, representando aqui o secretário da Agricultura, e quero também cumprimentar representantes da SEDNOR, da CODEMIG, do IMA e da EMATER. A dos municípios das regiões quejeiras, eu quero cumprimentar na pessoa do prefeito Guilherme Simões Neves, mas vejo aqui muitos de Alvorada, de Paulista, Sabinópolis, Santo Antônio também, sou tentada a falar um pouco sobre eles, mas vamos adiante. A participação do setor produtivo, eu quero cumprimentar na pessoa do Dr. Carlos Silveira Dumont, presidente da Cooperativa dos Produtores Artesanais de Queijo, do setor acadêmico, na pessoa do professor Dr. José Manuel Martins, dos sindicatos, na pessoa do Celso Costa Moreira. E, na assistência, eu quero destacar a participação de vários. Aí eu destacaria quase todos, né? Mas o Elmer, não posso deixar de fazer a referência, um grande defensor, né, pesquisador nessa área.
o João Carlos Leite, a Zara Simões, que vejo entrar, né, aqui nesse recinto, a Reginalda, que está lá na ponta, né, e vários outros. E, na retaguarda, eu quero também fazer aqui o registro com relação aos meus colegas de ofício. Eu sei que eles preparam essa cena pública, né, e qualificam o resultado dessa audiência como um processo democrático importante. Mas eu inicio por agradecer ao deputado Mourão pela participação nesta audiência. E nós sabemos que o tema do queijo ele não se esgota na abordagem exclusiva de nenhum ator, mas permeia campos diversos de saber e demanda o esforço coletivo de defesa. Assim, eu tenho que me demorar um pouquinho na a procura da credencial que me traz até aqui. Acho que fico com o depoimento do deputado Geraldo Pimenta. Eu acho que é a mão na massa, é a minha história de menina fazendeira, de coisas dessa natureza. Mas me indagariam, e já me indagaram, o que é que uma mestra, doutora em direito, tem a ver com queijo? Essa pergunta muitos já me fizeram. E eu vou dizer que realmente tem a ver com as minhas raízes. E isso é muito importante. Eu quero dizer que foi por esse motivo, por exemplo, que eu comecei, na década de 90, a desenvolver uma dissertação, e eu fiz, efetivamente, sobre proteção ao patrimônio cultural. E, a partir disso, eu me dediquei a essa questão. Quando foi em 2001, a forma com a qual eu pude colaborar na defesa do queijo foi exatamente discutir o referente cultural que era o queijo. E quero aí dizer, com modéstia, mas nessa época não era pauta cultural. O queijo não estava em pauta cultural. E nós, então, tentamos usar a metodologia de patrimônio para a proteção do queijo. E eu me recordo de ter encaminhado um expediente para todos, e à época já éramos todos coadjuvantes, né, de pessoas que aqui estão na defesa, mas eu colocava exatamente isso, a compreensão de que, se as pessoas dessem, se os órgãos oficiais tratassem o queijo como um referente cultural, muito provavelmente eles viriam o reconhecimento desse produto nas prateleiras internacionais. Eu dizia isso em 2001. Né? Eu dizia que era preciso reconhecê-lo como referente. Que se ele não tinha escala para ser um peso do ponto de vista econômico, para competir com Itambé e com outras questões, ele tinha um peso de referente que deveria ser respeitado. E pautamos inicialmente dessa forma e começamos a trabalhar um dossiê, participando das audiências, e muitos atores estão aqui, e que são os mesmos, né? Deputado Mourão, muitos outros estão aqui, e depois ele foi reconhecido como patrimônio imaterial pelo Estado. Depois, o patrimônio imaterial como patrimônio nacional foi reconhecido para os queijos de todas as regiões artesanais, e com muita honra e com muita glória, né? Então, veja só, naquela época nós falávamos é preciso tratar o queijo como se trata o foie de gras em francês, né, dos franceses, como se trata o boule no francês, como se tratam os queijos artesanais, como se trata o champanhe francês. E aquilo parecia meio história, né? Mas eu falei assim, gente, nós dominamos a metodologia, e aí eu tenho que dizer que dominava, porque eu era doutora nisso, nós iríamos levar à frente essa ideia. O Ângelo Oswaldo, que foi o grande propositor, né, dessa estratégia, ele assumiu essa bandeira e levou, então, em duas vertentes, na estadual e na federal, como patrimônio federal. Mas o que quero dizer é que, com toda essa colaboração que acabamos dando, nós trabalhamos depois com o Museu de Arte e Ofício para caracterizar o ofício de queijeiro, e ele está lá presente no Museu de Artes e Ofício. Depois fizemos um livro consolidando as pesquisas, a Zarinha me ajudou na pesquisa, inclusive, e esse livro foi parar na Alemanha, né? Nós fomos fazer a exposição do livro na Alemanha com direito à palestra, com direito à degustação, levamos queijo clandestinamente, né? Levamos cachaça menina branca, levamos uma opção de coisa e ficamos lá na mídia internacional do queijo. Eu estou dizendo tudo isso porque eu acho que isso é história que tem que ser respeitada, né? Depois disso, nós trabalhamos alimentando estratégias de imprensa. Então, sempre subsidiando a imprensa de uma forma, de outra, filme, para que o queijo entrasse na pauta. E o que nós assistimos hoje é que o queijo realmente ele ultrapassa hoje a bandeira nacional.
ele já faz divisas para o processo internacional. Então, eu quero dizer que eu não sou intrusa nesse debate. Né? Eu sou empoderada nas minhas raízes. Faço questão de dizer isso, porque, se não for uma defesa muito contundente do queijo, nós podemos estar diante de uma nova crise. E nós temos que ter força para defender. E todos vocês têm outras, né, outras estratégias de defesa, certamente cada um com sua especialidade, com seu, né, com a sua cientificidade, como é o caso do Martins, não é? E tantos outros. Pois bem, mas eu quero dizer é que aqui a minha credencial é a de menina fazendeira, com mão na massa, né, e de muitas e muitas viradas. E eu não quero aqui trazer aspectos muito técnicos, até porque temos outros especialistas, e o que quero aqui trazer, na verdade, é uma contribuição por essa vertente da minha credencial e por minha passagem, inclusive, nessa casa, trazendo um pouco de suplementos de legística, que é a matéria, né, a ciência com a qual eu trabalhei durante anos aqui dessa casa, para que a gente possa, então, fazer a discussão. E vamos por partes. Nós temos duas questões em pauta, porque eu considero uma pauta explícita e uma pauta implícita. Né? A pauta inicial e a pauta formal é a da criação de um centro de especialização do queijo artesanal de Cerro, em Cerro. E a outra pauta é, naturalmente, a alteração do marco legal sobre a matéria de produção e comercialização do queijo, quer dizer, uma proposta governamental sobre a alteração de projeto de lei atualmente vigente. Nós vamos dizer o seguinte, que, em sã consciência, ninguém há de se colocar contra a ideia de criação de um centro de especialização e de pesquisa no Cerro. E nós poderíamos dizer, como a Meca do queijo vai dizer não a um centro de pesquisa? Não há como nós caminharmos para essa linha. A iniciativa guarda coerência com a própria matriz constitucional e não reinventa a roda. Nesse ponto, eu trago um pouco de legística, porque eu me lembrava exatamente à época da Constituinte, e o deputado Mourão não deixa a gente aqui mentir, a gente aproveitava da condição, né, de antigos fazendeiros lá da região, do território que hoje recobra, né, o território queijeiro, nós ficávamos muito atentos à política rural. Né? Havia o coordenador, mas o deputado Mourão e eu ficávamos vigilantes em relação à política rural. E vocês podem ter isso muito claramente. A política rural na Constituição Mineira é das mais avançadas em todas as Constituições. E vocês vão ver que ela própria ela já desenha a perspectiva de uma política muito integrada pela perspectiva regional. E se vocês fizerem uma combinação da política rural com a política cultural, né, com a política de ciência e tecnologia, enfim, com várias e várias, com a política cultural de turismo, nós vamos ver claramente que o desenho está posto ali. Há um programa de desenvolvimento governamental, né? Há um programa colocado, de modo que há uma diretriz, por exemplo, de criação de centros de pesquisa na área de ciência e tecnologia, que atenda à vocação regional. E, portanto, leia-se, vocação, né, para a arte queijeira. E não ficava só nisso. Há um dispositivo com relação à Universidade Mineira que condicionava o estabelecimento de novas unidades a partir de projeto que atendesse vocação regional. Então, o que vocês imaginam? É que há um desenho, há uma matriz muito própria para se encaixar um projeto como esse. Então, eu não teria restrição nenhuma do ponto de vista constitucional, até porque ele é aderente ao modelo que está aí colocado e não se reinventa a roda. Nesse momento, nós temos uma complementação daquilo que foi imaginado. E, portanto, o que nós temos são outras questões. Quando se pauta aqui a criação do centro, nós temos outras questões que devem ser levadas em conta. O deputado Mourão colocou aqui muito bem a questão relacionada aí com a gestão. Gente, gestão é algo fundamental. O desenho desse instituto ele passa por decisões que são decisões que não são singelas. São muitas decisões que têm que ser tomadas e não podemos pensar num centro de pesquisa e de referência como um endereço físico. Eu me recuso a pensar como um mero endereço. Se for como endereço, eu coloco lá, né, em qualquer lugar.
mas não é isso. É algo extremamente complexo, de muita responsabilidade. É um projeto que demanda, né, uma postura muitíssimo responsável e uma combinação de atores, porque nós não temos simplesmente um projeto para ser um projeto só de fachada. Nós temos que ter um projeto real. O deputado Mourão falou muito bem disso, ele entende muito de gestão, de administração, e vai, certamente, na casa contribuir para isso. E, naturalmente, o prefeito tem toda a legitimidade também para discutir o que é que vai para o município, de que forma, como isso vai funcionar. Né? Mas o que eu queria dizer é exatamente isso. E o que me ocorre perguntar, e falamos isso um pouco antes da reunião, sobre se discutiu, por exemplo, a experiência francesa no que diz respeito ao suporte para pesquisa, ao suporte para laboratórios e tudo mais. Quando nós discutimos o processo de demarcação de origem, a gente via muito claramente que há muito êxito na França com a estratégia de estabelecimentos assemelhados, mas que tem um desenho muito próprio, não é poder de polícia, são estruturas de suporte, e que eu acho que é preciso ver se isso foi analisado. E eu digo porque, quando nós tratamos da questão de queijo, nós tratamos com muita sofisticação. Nós não tratamos de uma mercadoria de balcão qualquer, não. Nós pusemos a mesa com tudo aquilo que é suplemento que vem sendo aportado, o Elmer sabe disso, o Elmer ficou lá em Portugal, dissipando as dúvidas com relação à origem do queijo. Enfim, nós temos uma discussão muito qualificada e que precisa ser colocada quando se tem qualquer decisão. Vocês já viram uma fala do Ítalo Calvino com relação à arquitetura? Ele fala, olha, o arquiteto tem que saber que, quando ele desenha o projeto, ele muda o desenho do céu. Gente, é com essa delicadeza que nós temos que tratar a questão do queijo. É com muita delicadeza, com muita competência, com muita sofisticação. Porque, apesar de vir de uma origem simples, ele é de muita sofisticação, porque ele tem uma potencialidade internacional que você já tem visto como tem acontecido. Doutora Maria Thierry, a sua fala está muito boa, mas nós temos muita gente. Tá, mas vou então. Precisamos ouvi-los. Então, agora, eu vou só dizer do estágio da questão da pesquisa, porque isso também eu acho que eu posso compartilhar. O que nós temos? Qual é o estado da arte da pesquisa em relação ao queijo? Gente, é fantástica? É fantástica. Ninguém acredita, mas nós estamos num ponto de muito avanço. Não estamos jejuando em pesquisa relacionada com queijo. As instituições, de um modo geral, elas têm se dedicado à pesquisa, porque o mote do queijo é uma bandeira interessantíssima. Todo mundo quer pegar carona nessa bandeira. Ela é uma bandeira forte. Ela é uma bandeira muito forte. Então, nós temos pesquisa das diversas universidades, sobre diversos temas, e eu sou uma estudiosa da área, então vejo pesquisas sobre aspectos sensoriais, sobre aspectos químicos, biológicos, de todo tipo. O cientista está aí, ele vai dizer como essa pauta está colocada. Mas, então, deputado, caminhando para finalizar, eu vou pegar a parte que está relacionada com o projeto. Né? Primeiro, eu quero louvar o projeto de iniciativa de Vossa Excelência, o deputado Fabiano Tolentino, porque realmente ele corrige falhas da legislação anterior e caminha muito bem. Mas há o projeto governamental, e eu não estou aqui para fazer críticas a governo, né? Mas o projeto em si, ele me traz uma grande preocupação. E aí, como estudiosa na área também da ciência da boa legislação, há uma proposta de revogação. E eu fico incomodada, porque, tendo participado dessas construções, eu fico a pensar o que é que leva o governo a descartar uma legislação. E aí, então, eu vou lá no direito constitucional para verificar o que acontece quando muda a Constituição. Quando muda a Constituição, muda a ordem jurídica toda. Quando se muda uma Constituição, existe o Instituto da Recepção. Nem aí se descarta uma legislação. Então, vejam que é importante a gente fazer uma reflexão sobre isso. É evidente que revogar é possível, às vezes é necessário, mas não podemos trabalhar com essa estratégia, porque ela pode ser negativa para um setor como esse, que é um setor que se consolida, até por causa do processo de internalização e de segurança jurídica no tocante à questão do produtor. Eu peço desculpas ao deputado, mas me justifiquei. Eu, tendo sido funcionária dessa casa, eu fico muito aflita quando venho aqui e não consigo nunca cumprir a orientação da presidência. Eu peço desculpas, mas me coloco à disposição e quero dizer, só finalizando mesmo, e eu trouxe aqui duas expressões. Primeiro é a de
Désio Fernandes, ele diz o seguinte: eu não posso jogar a água do banho com o bebê fora. Não façamos isso. E a outra é uma epígrafe que achei muito interessante, porque ela traduz a minha postura. Eu dedico as reflexões que faço, não aqui porque são muito curtas, mas tantas outras, a todos aqueles que se opõem à pasteurização da vida. Eu quero, né, louvar o queijo artesanal e com mão na massa e contra a pasteurização como princípio e como regra. E contra a maturação, eu acho que essa ideia vem à tona e, se precisar, a gente intervém de novo, tá bom? Muito obrigada a todos vocês e desculpem. Muito obrigado, doutora Maria Cheves, Simões Pires, professor da Universidade Federal de Minas Gerais. Agora vou passar a palavra para o prefeito, Guilherme Simões Neves. Eu pediria para ver se a gente ir no máximo 10 minutos para a gente dar bastante oportunidade para as outras pessoas também. Antes disso, convidar para Moisés Barbosa, que é representante das APACs, que estão aqui presentes também, para ficar aqui conosco também. Vai do seu. O excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Agropecuária e Agronegócio, deputado Antônio Carlos Arantes, na pessoa de quem saúdo os parlamentares da comissão e desta casa. Quero rapidinho cumprimentar o Gustavo Santana, deputado, e dizer para ele que o Santana tem tudo a ver com o Cerro. Inclusive, o nosso Parque Exposições foi um projeto do deputado, do ex-deputado José Santana, e assim outras obras. O deputado Geraldo Pimenta, acho fundamental o registro, Geraldo, sinto não estar presente no Cerro para recebê-lo, mas a sua figura é a própria figura do homem comum exercendo, né, o papel de legislador. Esse histórico seu até a faculdade, ele é muito importante, ele é sólido para as casas legislativas. Oxalá toda a Assembleia tivesse pessoas, né, do seu perfil. Eu cumprimento o doutor Gilson de Assis Salles, representando a Secretaria de Agricultura. Faço também um registro especial para o excelentíssimo senhor deputado Bonifácio Mourão, digno autor do requerimento de realização da presente audiência pública e grande defensor das demandas serranas, em especial a relativa ao setor queijeiro do território do Cerro, que contempla também a sua Sabinópolis. Autoridades estaduais do Poder Executivo, dirigentes e técnicos das entidades diretamente relacionadas com o queijo, IMA, EMATER, demais instituições do Estado aqui presentes, que saúdo na pessoa do doutor Elmer de Almeida, né, que foi realmente um defensor desse projeto, né, e percussor, talvez, dessa caminhada. Senhores prefeitos representados aqui, representantes do segmento produtivo do queijo Minas Artesanal, cooperativas de produtores rurais de Cerro, sindicatos de produtores rurais, associação de produtores artesanais, membros de academia, pesquisadores e cientistas do queijo, representantes da sociedade civil, atores da cadeia do queijo, serranos e demais participantes. Quero cumprimentá-los na pessoa do doutor Carlos da Silveira Dumont, nosso presidente da Cooperativa dos Produtores Rurais de Cerro. Aqui compareço com muita honra pela Municipalidade Serrana e, desde logo, em seu nome, trago o agradecimento pela realização dessa audiência. Um espaço para o compartilhamento de propostas, de ideias, de saberes e também de ponderações legítimas e plurais. Manifesto nessa oportunidade a posição da administração do Cerro no sentido da abertura permanente aos projetos voltados para o desenvolvimento do setor queijeiro do Cerro e da região, fiel à histórica atuação de defesa da tradição queijeira e ao engajamento na permanente estratégia de valorização do queijo do Cerro nos diferentes momentos de dificuldades e de colheita dos frutos. Novos projetos, como do Centro de Especialização e Pesquisa do Queijo Artesanal na região do Cerro, haverão de se sustentar na indispensável participação do setor envolvido, capitaneado, sobretudo, pela Cooperativa dos Produtores Rurais e da Comunidade, na adequação de prioridades, na alocação de recursos
especialmente em tempos de escassez de receitas públicas e de aumento das necessidades sociais, na lógica de eficácia e sustentabilidade dos investimentos, tão importantes nessa quadra sombria do setor público, e igualmente na razoabilidade que deve levar em conta os fatores de realidade e a relação custo-benefício. Uma solução como essa, por outro lado, não pode desconsiderar as múltiplas parcerias científicas hoje existentes, algumas com a participação do segmento produtivo do Cerro, as iniciativas institucionais que têm garantido uma diversidade de pesquisas relacionada com o queijo do Cerro, que é hoje um objeto de cobiça pela referência que alcançou. Não pode desconsiderar o projeto do Salão do Queijo, uma conquista de 10 anos, cujo projeto foi agora retomado pelo município. Não pode desconsiderar o entreposto de Sabinópolis. Com isso, quero dizer que o planejamento deve ser muito responsável e compartilhado por todos os atores do setor queijeiro. Essas questões devem permear a decisão quanto ao empreendimento, ou melhor, ao equipamento que se pretende instalar e a sua modelagem, decisões que não são singelas. Devo fazer também, em nome da municipalidade, um registro da preocupação relacionada com a política atual do queijo. Não podemos negar, por evidente, que o setor queijeiro vive um momento preocupante, que praticamente reedita a crise de 2001. Sabe-se que, naquela época, o queijo artesanal esteve gravemente ameaçado e foi a duras penas que a crise foi superada a partir de estratégia que resultou no registro da técnica queijeira como patrimônio cultural do Estado e também como patrimônio nacional. Essa lógica, aliada a uma forte atuação do setor produtivo e do próprio Estado, conseguiu assegurar um patamar muito avançado do setor queijeiro, com as portas internacionais já sendo abertas. O projeto de iniciativa do Poder Executivo, que dispõe sobre produção e comercialização dos queijos artesanais de Minas, pretende revogar a legislação em vigor para substituí-la por uma lei essencialmente punitiva. Abriga tratamento de lei anterior, mas acrescenta uma disciplina de rígidas sanções para o setor. E no tocante à comercialização interestadual, em última análise, passa da política de certificação para a de inspeção, entre outras mudanças. Outra ameaça é o tratamento da maturação do queijo Cerro. Uma questão muito polêmica. Quanto maior o período de maturação exigido, maior o impacto negativo para o setor, seja pela exclusão dos produtores da legalidade, seja pela mudança de perfil do mercado consumidor. Há estudos científicos autorizados que mostram possibilidade de conciliação do período de maturação menor com condições de segurança sanitária e alimentar. Não se pode esquecer a tradição do queijo do Cerro. Pode-se ter a cura mais avançada como agregação de valor, mas não como requisito de comercialização. Veja-se, ao contrário, que uma solução responsável, tecnicamente embasada e que respeite a tradição, poderá colaborar para a inclusão de produtores na rede legal do queijo. O que ocorre é que, antes mesmo de aprovação desse agravamento, a prática no tocante à política sanitária do queijo vem dando mostras que a crise voltou em um momento que precisaria potencializar os avanços. O apelo da Municipalidade do Cerro é no sentido de que possamos avançar com as alterações necessárias na lei em vigor, sem criar um novo marco de retrocesso para o setor. A ilusória inovação nesse delicado setor, lastreada por valores nem sempre compatíveis com as premissas da produção queijeira artesanal, pode ser o verdadeiro fim de uma atividade que faz a identidade serrana, mas também dos mineiros e da nação. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhor prefeito. Guilherme Simões Neves, prefeito municipal do Cerro.
Convidar também para estar aqui conosco o Frank Mourão Barroso, presidente do Sindicato dos Produtores Rurais de Sabinópolis. Ficar aqui conosco também. Agora, com a palavra, o senhor José Manuel Martins, que é professor e pesquisador lá do campus de Rio Pomba. Esse café do vocês está com pó demais. Bom dia. Está presente conosco também, desculpa, deputado Alencar da Silveira, acabou de chegar também, deputado. Muito obrigado pela presença. Bom dia, deputado Antônio Carlos Arantes, por meio do qual eu cumprimento toda a mesa, a todos os colegas aqui, né, envolvidos com o queijo artesanal. Bem, as falas, né, estão muito segmentadas em dois assuntos principais, logicamente a construção do cerro e a própria legislação dos queijos. E eu não vou desviar desse roteiro, não, porque eu acredito que esse roteiro é o que, de fato, nos move. Sobre o Centro de Especialização e Pesquisa do Queijo Artesanal, coincidentemente, essa é uma proposta que foi feita por nós, junto à Cooperativa do Cerro, em 2014. O Carlos deve lembrar bem disso, né? Que a gente esteve lá apresentando um projeto em razão de demandas existentes, né, nos segmentos da pesquisa, do próprio ensino e extensão, com instituições que trabalham nas regiões produtoras de queijo, e pela afinidade que a gente tem com a região do Cerro, a gente visualizou essa possibilidade. O que é que motiva, de fato, a criação de um centro de especialização e pesquisa em queijo artesanal? Na verdade, o que a gente tem observado é que uma pesquisa, quanto mais próxima, né, da região de coleta de dados, né, a região envolvida, é sempre mais conveniente, em razão de logística, em razão de rapidez de análise, né, da possibilidade da pesquisa em loco, propriamente dita, como ocorre, por exemplo, a maturação do queijo. É muito mais conveniente a maturação de um queijo dentro da própria região do que a maturação em laboratório ou numa região que não faz parte, né, do contexto. A presença de um laboratório numa região pode trazer também um atendimento ao maior número de produtores. Né? Eu tenho, em razão da própria logística, a possibilidade de atender a produtores, inclusive das 11 cidades que compõem a região do Cerro. Um outro fator muito importante é a rastreabilidade da produção. E, para a rastreabilidade, é muito importante o tempo. Se, porventura, um produto ele fugiu à sua especificação, ter um laboratório ou um centro de pesquisa onde eu possa imediatamente remeter à origem da produção pode nos trazer dados que são mais seguros, dados que possam, inclusive, contribuir com o feedback ao produtor e a sua retomada na produção. Monitoramento dos produtores em relação à qualidade do seu produto, e isso é muito importante para atendimento, inclusive, ao caderno de normas, onde a indicação geográfica ela tem um peso muito grande junto, né, à região. E, logicamente, o atendimento a um número maior de instituições e estabelecimentos processadores de alimentos na região. Não necessariamente esse centro de especialização e pesquisa ficaria de exclusividade ao queijo artesanal. Eu acho, inclusive, que é uma oportunidade que se tem de se trabalhar os outros segmentos da cadeia produtiva de alimentos que também poderiam fazer uso desse centro de especialização para que a gente tenha melhor custo-benefício
melhor uso e evite a ideia de esse projeto se tornar obsoleto. Então, eu acho que é mais uma oportunidade que se dá à região que trabalha, né, não somente com queijo, mas com outro tipo de alimento. Todavia, deputado, para que, de fato, esse projeto tenha viabilidade e que, de fato, possa ter sustentabilidade, algumas premissas, eu acredito, que sejam importantes. Como, por exemplo, estudo de viabilidade. É preciso que se faça um levantamento real de demanda, é preciso que se veja o custo de implantação e de manutenção desse centro de especialização. Outro fator que eu considero fundamental é que ele seja credenciado ao IMA e ao MAPA, para que ele tenha legitimidade, para que ele possa dar validade às análises dos produtos e dos demais, né, ingredientes que são utilizados na fabricação dos queijos, como o próprio leite, o pingo. Outro fator importante é ter financiamento do governo. Isso aí só dessa forma, eu acredito, né, que seja viável, justamente para operacionalização e, logicamente, subsídio na execução de algumas análises. Mas a gente não pode perder a contrapartida que os usuários desse centro também devem contribuir, justamente para que seja, né, sustentável. E um outro fator que também foi mencionado, que é preocupação nossa, é esse centro ter uma instituição responsável por ele. É preciso que, de fato, né, o governo do Estado, talvez, já foi até mencionado ontem mesmo, lendo o site da Assembleia, está discriminado que a própria EPAMIG, né, teria uma parceria, teria essa atribuição. Né, eu penso até que seria muito importante se a EPAMIG, de fato, estivesse aqui para poder compartilhar conosco essa possibilidade. Né? Então, ter uma instituição que, de fato, seja responsável pelo centro, não perdendo de vista as demais instituições, os parceiros, cada um com a sua contrapartida, dentro daquilo que é de sua responsabilidade, para que a gente tenha, então, um projeto viável, um projeto sustentável e que vá atender a toda a região do Cerro e que possa servir de exemplo para as demais regiões, como acontece aí, né, em outros países, como a própria França. Bem, eu gostaria também, né, pegando um gancho e a oportunidade que não pode ser perdida, de falar um pouco sobre a legislação. Nós que tivemos o privilégio de trabalhar com o queijo do Cerro, né, inclusive no meu doutorado, a gente desenvolveu a tese de maturação do queijo do Cerro e acredito que contribuiu muito com o próprio governo do Estado, na época, para que estabelecesse, né, o tempo inferior a 60 dias de maturação desses queijos para a região do Cerro e para as demais regiões. Nós fizemos, inclusive, um parecer técnico que foi encaminhado à secretaria para que possa rever alguns pontos que são fundamentais para que essa legislação seja, de fato, bem escrita, para que ela possa atender, né, as demandas. Né? E aí eu gostaria, né, externar aqui o meu sentimento, breve, mas eu acredito que é mais uma reflexão para que a gente possa entender esse momento e buscar as melhores alternativas para o Estado. Bem, deputado, colegas aqui presentes, o Brasil acordou para os queijos artesanais e esse é um caminho sem volta. Além de Minas Gerais, estados como Santa Catarina, Paraíba, Rio Grande do Norte, Sergipe, Espírito Santo, Rio Grande do Sul e São Paulo estão criando suas legislações próprias para a produção e o comércio de queijos artesanais.
enxergando nesse produto infinitas possibilidades, seja para o produtor rural, para sua sustentabilidade no campo, seja para o consumidor, que resgata no queijo um pouco da sua história e a cultura mineira, e para o próprio Estado, que responde a uma demanda reprimida de décadas. Matéria publicada no Estado de Minas, em 2 de outubro desse ano, intitulada "Governo e produtores brigam por regulamentação do queijo mineiro", resume bem a constante queda de braço entre os dois segmentos, mas traz um fio de esperança na fala do secretário de Agricultura do Estado, que aborda pontos importantes. Chama a atenção do Ministério da Agricultura para o setor, luta por um queijo dentro dos padrões de qualidade, mas luta também contra o excesso de burocracia. E fazendo coro à fala do próprio secretário, estamos aqui hoje solicitando a essa casa, respeitosamente, a oportunidade de inclusão de milhares de produtores de queijos artesanais do Estado no mercado formal, por meio de uma legislação justa, capaz de discernir entre o artesanal e o industrial, capaz de ter a flexibilidade necessária à sua viabilidade. Gostaria de relatar aqui, deputado, dois estados, São Paulo e Santa Catarina. São Paulo, que vem realizando uma série de projetos e eventos de destaque, por ser de vanguarda, como o caminho do queijo artesanal paulista, com a presença de 10 produtores que ofertam juntos mais de 100 variedades de queijos artesanais ao comércio, com a chancela do governo do Estado. Em Santa Catarina, está em apreciação um projeto de lei assinado no último dia 8, que trata da produção e comercialização de queijo de leite cru, atendendo a boa parte da demanda dos produtores de forma objetiva, enxuta e inclusiva. Dele podemos tirar algumas boas proposições. Para mim, isso é resultado de um bom planejamento, de uma estratégia conjunta, organizada, que tem dado e continuará dando resultados promissores aos produtores. E nós, mineiros, somos Estado com maior tradição e expertise em queijos artesanais no Brasil. Somos reconhecidos mundialmente pela qualidade dos nossos queijos, mas, pelos entraves legais, nossas vendas estão limitadas. É muito mais poético que produtivo falarmos que somos um povo desconfiado, que só arriscamos quando temos certeza, mas, se continuarmos assim, talvez seremos sobrepujados por outros estados. Não se trata de uma competição entre as federações, afinal, todos lutamos pela mesma causa. Mas o momento nos remete à reflexão. Não seria a hora de subirmos as montanhas de Minas para enxergarmos um país, quem sabe o mundo, e não apenas um belo horizonte? Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, senhor José Manuel Martins, pesquisador do IFET Sudeste, Campos Rio Pomba. Vou passar a palavra agora ao deputado Alencar da Silveira. Bom dia a todos. Parabenizar Vossa Excelência e todos da iniciativa, o prefeito Guilherme do Cerro e todos aqui presentes. Eu entendo que tudo que vem para modernizar, para fazer, e essa discussão dessa casa pode ajudar. Nós não podemos depender muito do governo de Minas, né? Porque se falar que vamos fazer qualquer coisa e perdemos recurso do governo de Minas, aí não tem. Não sabemos e temos essa consciência. E gostaria também de relembrar aí, há um mês atrás, quando nós tivemos, até estou sentindo aqui a falta do Túlio, nós estivemos em Brasília com o presidente em exercício, o Fabinho Liderança, naquela hora, é presidente do Congresso, e atravessamos o Planalto, a margem ali, e fomos até a Presidência da República, onde foi degustado, foi mostrado a realidade do queijo artesanal em Minas Gerais, e a solicitação que foi feita da consolidação das leis, né? Porque não adianta a Brasília correr de um lado e aqui do outro, foi logo após aquele fato que aconteceu no Rock in Rio. E eu acho que aquilo ali foi um pontapé inicial
para a consolidação dessas leis, para que Minas Gerais possa ter o seu queijo artesanal, não só a região de Esterros, mas de toda Minas Gerais, de ter a condição da venda para fora. Então, é parabenizar, me colocar, colocar meu mandato à disposição e falar que a Assembleia de Minas sempre foi parceira, a Assembleia Partida sempre brigou e falta agora o governo pensar com mais consciência, com mais responsabilidade, ou ter mais responsabilidade, do que no caso do queijo. Porque olha aqui, ó, tem 30 anos que nós estamos na vida pública. Estamos completando 30 anos no próximo ano. Estou vendo o Carlos ali, tem quantos e quantos anos que a gente vem e essa casa vem tentando fazer alguma coisa com relação ao queijo. Guilherme já foi prefeito, Tchelle já trabalhou aqui, já esteve aqui. Quantos e quantos anos a gente fica e até hoje nós não conseguimos consolidar. Os anos estão passando, né? Vamos colocar 20 anos atrás, quando foi feita a primeira discussão, quando fecharam todos os produtores lá no Cerro, quem não se lembra disso, que saía aqui da secretaria e do IMA aqui, um negócio assim, chegou, fechou todo mundo ali, falou que não pode ter, e o queijo continuou sendo um sucesso. Então, nós estamos conversando nisso e estamos malhando em ferro, senhor presidente, e o tem não resolve. Acho que tem que chegar uma hora o seguinte, é realidade, é sucesso, é o mundo inteiro, e todo mundo fala do queijo do Cerro, em todo mundo conhece, e a gente fica nessa dificuldade que tem. O governo não deixa a região andar, não deixa não só, mas todas as regiões produtoras, todo o queijo artesanal. Então está na hora da gente bater a mão na mesa e falar, chega, nós não aguentamos mais, a Assembleia não aguenta mais essa discussão. Mourão já participou disso aí várias vezes, foi, voltou, já foi prefeito lá de Valadares, já voltou, já foi deputado, já brigou por isso e está voltando, e nós vamos ficar isso mais quanto tempo? Tem que parar. Agora, se for depender de qualquer recurso do Minas, a gente sabe que o governo está totalmente quebrado, não tem dinheiro para pagar merenda de escola. Então, nós temos que ver, pedir pelo menos a permissão e falar o seguinte, aqui, ó, deixa a gente trabalhar. O produtor do queijo quer trabalhar. E foi isso que foi mostrado em Brasília, e eu acho que sai agora, através de liderança do próprio deputado federal Fabinho, liderança, nessa hora, eu acho que sai agora uma determinação. E aqui sinto a falta do Túlio, que é uma pessoa também que está nessa luta pelo queijo artesanal há muito tempo, e lá também esteve presente. Muito obrigado a todos, estou à disposição. E para falar o seguinte, precisamos de resolver definitivamente isso agora, senão daqui a pouco está os nossos filhos discutindo o problema do queijo artesanal em Minas Gerais e na região do Cerro. Obrigado. Muito obrigado, deputado Alencar da Silveira. Agora com a palavra Carlos da Silveira Dumont, presidente da Cooperativa dos Produtores Rurais do Cerro. Agradecer a presença também do Jairo Damas, é isso? Jairo Damas, que é presidente da Câmara, lá da cidade, presidente Juscelino. Juscelino Kubitschek. Bom dia a todos. No dia 29 de janeiro de 64, 42 produtores se reuniram para fundar a Cooperativa dos Produtores Rurais do Cerro. Naquela data, há quase 54 anos, a missão daqueles bravos era preservar e defender o nosso ouro branco, o queijo do Cerro. O registro desse propósito ainda é o que move a cooperativa. Hoje, uma empresa, 54 anos, hoje, uma empresa com 600 associados, que agrega diretamente cerca de 25% dos produtores de queijo artesanal cadastrados e certificados pelo IMA em Minas Gerais. Somos responsáveis pela comercialização e distribuição, em média, de 50 toneladas de queijo do Cerro por mês. Referência na região produtora do Cerro, delimitada por 11 municípios, a cooperativa é representante legítima dos valores culturais, sociais, econômicos e identitários da coletividade inspirada pelo queijo do Cerro e tem atuação indispensável na manutenção da cadeia produtiva,
com políticas de proteção, fortalecimento e valorização do queijo Minas artesanal em âmbito estadual e federal. Não se pode ignorar que a Cooperativa dos Produtores Rurais do Cerro é um forte elo do segmento produtor, atuando de forma propulsora ao desenvolvimento do setor no mercado queijeiro, mantendo o equilíbrio na competição com outros centros produtores e no combate à informalidade no comércio do queijo. Ciente de sua responsabilidade no processo de evolução do tratamento da questão queijeira, a cooperativa atua para fomentar e organizar as normativas estaduais e federais que dispõem sobre o queijo Minas, ao mesmo tempo em que estimula investimentos por parte dos produtores na qualidade dos produtos, especialmente frente ao rigor da legislação e das perspectivas de valorização do produto com a consolidação da especial terroir do Cerro. Investimentos para melhoria de qualidade e fortalecimento da produção queijeira também são alocados diretamente pela cooperativa, que fomenta pesquisas, contrata consultorias, assessora o produtor e aporta valores significativos para a criação da estrutura física e compra de equipamentos necessários ao atendimento da legislação e garantia da qualidade dos produtos de seus associados. A cooperativa apoia ainda a criação de instituições ligadas aos valores da tradição no queijeira, como a Associação dos Produtores Artesanais de Queijo do Cerro, APAX, fundada em 2003, entidade ligada à cooperativa na perspectiva de fortalecer a cadeia produtiva e o relacionamento com instituições oficiais responsáveis por missões correlatas ao setor. Nesta linha, gostaríamos aqui de lançar perspectivas para a discussão sobre o Centro de Especialização e Pesquisa do Queijo Artesanal do Cerro. Um projeto dessa dimensão deve estabelecer parcerias sólidas para sua manutenção, haja vista que a construção de um espaço físico destinado para abrigar o centro é apenas uma pequena parcela da demanda real. A gestão de um projeto dessa amplitude requer contrapartidas mínimas de manutenção e fomento, assim é indispensável a construção coletiva deste processo e a indicação precisa de responsabilidades e investimentos para que a criação do Centro de Especialização e Pesquisa do Queijo Artesanal possa efetivamente cumprir seu propósito e amparar o produtor do queijo Minas artesanal com perspectivas técnico-científicas. Louvamos a fértil experiência do governo francês, que conhecemos de perto, que disponibiliza aos produtores um laboratório equipado e mantido pelo Estado para avaliar a qualidade dos produtos e garantir a manutenção da tradição produtiva do queijo, sem dispensar a verificação das exigências sanitárias. Assim, diante do exposto, solicitamos o esclarecimento de alguns pontos que consideramos imprescindíveis estarem definidos a priori para que o investimento alcance seu propósito. O projeto será totalmente implementado com recursos provenientes do Estado? Sua manutenção será de responsabilidade de uma empresa pública? Será uma parceria público-privada? Será construída uma nova estrutura ou possível determinar a utilização de estrutura já disponível e concentrar os investimentos no propósito primordial, ou seja, no início do atendimento ao produtor? Necessitamos de amplos investimentos e ações para o fortalecimento da cadeia produtiva do queijo do Cerro e o apoio técnico-científico está entre nossas demandas, mas é fundamental que essas ações estejam devidamente amparadas para que possam efetivamente beneficiar o produtor rural. A cooperativa tem parceria com institutos federais e outras entidades de formação, pesquisa e ensino, com contribuição efetiva de pesquisadores, acadêmicos e científicos na construção dos procedimentos e normas de qualidade definidas para o queijo do Cerro, bem como no amparo às questões que determinam a defesa da integridade do modo tradicional de produção. Haja vista a construção da nova legislação sobre o queijo Minas em pauta nessa Casa Legislativa. Por fim, registramos a inclinação natural desta cooperativa em estar na vanguarda das discussões permanentes do setor
na certeza de seu potencial para concretizar ações em consonância com os atos de gestão do poder público, buscando a melhor convergência de objetivos por parte do poder público e dos segmentos envolvidos, sempre com ênfase na necessidade de construção de processos que contribuam para a inclusão de um maior número de produtores à formalidade, com o credenciamento de suas queijarias no serviço de inspeção sanitária, tirando da clandestinidade produtos que são, em sua maioria, a única fonte de emprego, renda e permanência no campo. Muito obrigado. Muito obrigado. Carlos Silveira Dumont, presidente da Cooperativa dos Produtores Rurais do Cerro. Agora com a palavra o Celso Costa Moreira, superintendente do Sindicato da Indústria de Laticínios de Minas Gerais, CIVENG. Oi, bom dia a todos. Eu quero cumprimentar a mesa em que pese o deputado Antônio Carlos Arnes ter nos falado para saltarmos dessa parte, mas eu não posso deixar de forma nenhuma de cumprimentar o deputado Bonifácio Mourão, o deputado Antônio Carlos Arantes, o deputado Geraldo Pimenta e o deputado Gustavo. Né? Eu acho que nós temos aí quatro bravos guerreiros, quatro ases, né? E dos três primeiros deputados aí nominados, eu sei que todos eles conhecem bem a questão do leite, a questão do queijo artesanal, né? E a forma e a dificuldade com que isso é tratado. Né? Eu já ouvi do deputado Mourão, do deputado Antônio Carlos e hoje do deputado Pimenta, que conhecem bem a atividade, né, desde a criação das bezerras, da ordenha e da produção artesanal do queijo. Né? Então, nós temos aqui defensores que conhecem muitíssimo bem do que nós estamos falando nessa atividade, que hoje é a nossa pauta aqui de discussão. E o Sindicato da Indústria de Laticínios, que eu represento aqui nesse momento, né, traz aqui o apoio sabedor que é que o setor de laticínios em Minas Gerais tem esse tamanho e essa pujança, é claro, deve muito a esse embrião que nasceu em cada propriedade rural aqui no nosso estado de Minas Gerais e claro, com destaque muito especial do Cerro e das cidades vizinhas ali da região do Cerro. E para a gente entender um pouquinho e saber qual que é o tamanho do setor aqui no estado de Minas Gerais, nós produzimos, no ano passado, cerca de 9 bilhões de litros de leite, bilhões de litros de leite. Temos em 223 mil propriedades rurais aqui no estado de Minas Gerais. Empregamos aí dentro dessa cadeia mais de 1 milhão de pessoas. Quando a gente transfere isso para o queijo Minas artesanal, e a gente fecha um pouco mais aqui o nosso foco, nós temos envolvidos aí nesse trabalho cerca de 1 bi, não estou enganado, não é? 1 bilhão de litros de leite anuais, né? Um envolvimento aí de 30 mil produtores e uma série aí de empregos que são gerados. A ideia da criação desse centro de pesquisa, a nós, na indústria, né? E claro que a propriedade rural e a produção artesanal do queijo é a célula primeira da indústria de laticínios aqui no estado de Minas Gerais. A gente vê isso com muito bons olhos mesmo. Mas nós entendemos que o produtor tem que enxergar isso como um processo evolutivo. Nós não podemos imaginar mais a produção que não atenda a determinados critérios sanitários. A professora Tchelli falou aí a respeito da pasteurização, é claro que está completamente fora do propósito e seria uma descaracterização total da origem do queijo artesanal. Isso, descartemos essa possibilidade e essa queda de braço entre os órgãos de inspeção e a produção do queijo Minas artesanal. Fora isso. Mas outros cuidados terão naturalmente que existir, né? E aquele quarto de queijo que existia numa propriedade rural, ele acabou. O quarto de queijo não tem mais. O quarto de queijo agora é uma queijaria organizada, com acesso restrito, com todos os cuidados higiênicos sanitários. Isso é o que eu penso e que eu acho que a gente deveria fazer. E
me apoiando aqui ainda na fala da professora Tchelli, nós não podemos ter um endereço, sabe, e uma referência e um orgulho por um espaço físico. Nós temos que ter uma mudança de cultura. As coisas mudaram, a vida mudou, evoluímos e evoluímos em todos os sentidos, não é diferente na produção do queijo artesanal. Agora é hora de unirmos a tradição na produção artesanal do queijo com a pesquisa, com o desenvolvimento. O professor Zé Manuel, o IFET Rio Pomba, a Universidade Federal de Viçosa, de Lavras, de Juiz de Fora, a nossa UFMG, tem trabalhos brilhantes. Nós temos um acervo fantástico para utilizarmos na produção do nosso queijo artesanal e acabamos de vez com essa queda de braço entre o interesse da manutenção da nossa tradição e a nossa cultura e os órgãos de dispensão. O Sileng está, as ordens estão à disposição para contribuir no que for possível para que a gente eleve Minas através do queijo artesanal. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Celso Moreira. Agora com a palavra, senhor River Tadim de Souza, dos Santos, né? Secretário Municipal do Governo de Sabinópolis. Vou passar a palavra à presidência, ao deputado Mourão, só para me dar uma saída rapidinho, mas já estou voltando. Eu agradeço pelo convite. Em conversa, juntamente com os produtores, aqui nós temos aqui hoje, podemos dizer, toda a cadeia produtiva da região de Sabinópolis e Cerro, né? Eu falo especificamente em relação a Sabinópolis, que nós já vivenciamos uma experiência em conversa. Nós temos lá hoje um entreposto, citado aí pelo prefeito Guilherme, toda uma estrutura que está lá, né? Paralisada. Se tentou-se um projeto para lá que não foi adiante, porque acabou que a gente voltou para a origem, né? Na verdade, isso aí tem que ser citado, a gente voltou para a origem, que é a produção do leite com leite cru. Então, eu acho que, diante dessa situação e toda essa discussão que está se discutindo aqui hoje, eu vou ser breve nas palavras, mas que eu digo que nós temos uma produção enorme, nós temos produtores, nós temos famílias que dependem dessa produção, e nós temos toda essa origem da forma ali artesanal de se fazer o queijo, e o que foi dito, né, pela professora aqui hoje, e que a gente não pode esquecer jamais, é inaceitável, vou falar uma palavra de um produtor em conversa recentemente, quando ele viu a reportagem dos produtores que tiveram na França e que viu lá o nosso queijo sendo premiado, aí ele fala, os gringos lá gostaram do nosso queijo, nós aqui vivemos a base desse queijo, fazendo parte da nossa alimentação desde quando nascemos, e hoje nós não podemos comercializá-lo aqui dentro do nosso próprio país. Então, lá fora nós temos valor e aqui não? Então, acho que é uma discussão que tem que ser levantada, que eu escutei uma frase outro dia também, para ser especificamente ontem no Cerro, né, que até hoje eu não vi ninguém que tenha morrido após ter se alimentado com o nosso queijo Minas, especificamente o queijo Cerro. Então, acho que é uma discussão que tem que ser levantada, mas que o que o deputado Alencar falou, não podemos ficar, não, porque essa discussão aí a gente já está vindo de anos e anos, e nós não podemos esperar que nossos filhos estejam também nessa discussão. Temos que saber que estamos vivendo um momento de crise, sim, mas a produção não diminuiu, pelo contrário, tem aumentado. Então, diante de um momento de crise, quando você pega uma cadeia produtiva que só tem a crescer, então acho que o momento de investir é nela. Então, que essa discussão daqui hoje não fique só aqui e que, né, a gente possa colher bons frutos em relação a essa discussão e, principalmente, a gente possa realmente valorizar o que é nosso. Que um fato é, o nosso queijo, o Cerro, é um produto nosso,
com características específicas nossas lá e que tem uma grande valorização. Então, está na hora de nós também lutarmos mais para que essa valorização seja reconhecida. Obrigado. Obrigado, Herrera. Vou conceder a palavra a seguir ao senhor Gilson de Assis Salles, superintendente de Interlocução e Agroindústria, representando Pedro Cláudio Coutinho Leitão, secretário de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Bom dia a todos, bom dia a todas. Cumprimentar rapidamente o deputado Bonifácio, em seu nome, cumprimentar todos os deputados da mesa, cumprimentar a professora Maria Celli, que fez um brilhante uso da sua fala. E eu digo isso porque eu também sou pesquisador, com mestrado e doutorado em andamento na área de queijos artesanais, pesquisando os pontos positivos que tem nesse queijo. As bactérias astoláticas, a maturação, que tem não só auxilio na qualidade desse produto, como também nas características sensoriais. Então, aqui na minha fala, eu vou tentar fazer uma fala bastante breve, mas é uma fala também que falo como representante da secretaria, mas falo também como pesquisador e que, inclusive, comecei a minha vida profissional no Cerro, como técnico autônomo pela FERT em 2005. Então, aqui eu cumprimento também todas as pessoas aqui aos nossos lados e também as pessoas da plenária. Bom, o motivo dessa reunião, e eu entendo que seja realmente um ponto explícito e um ponto implícito. O ponto explícito aqui é a discussão do Centro de Pesquisa e Treinamento na região do Cerro. Como disse o professor José Manuel, não há se discutir aqui a importância, se deve ou não. A pesquisa e a educação têm que ser a base de tudo, né? Então, Minas Gerais, que é um estado que tem a possibilidade de ser uma França, dada a sua diversidade de queijo, então a gente nem discute aqui a necessidade desse laboratório. Mas, obviamente, a gente discute a funcionalidade desse laboratório, né? O Poder Executivo entende que um laboratório como esse ele é importante e ele, desde que ele atenda não só o Cerro, como os municípios vizinhos e também outras regiões. E aí a gente destaca que deveríamos ter mais laboratórios como esse, funcionais, eficientes, autossustentáveis e que tivessem uma gestão coletiva. Mas também na região da Canastra, na região do Campo das Vertentes, região do Alto Paranaíba. E, claro, por que não esquecer, não podemos esquecer da região norte, na região de Jequitinhonha, Teoflotone, né, que tem outros queijos artesanais. Então, a gente parte desse princípio, que a importância desse laboratório, sim, desde que seja bem conduzido e que ele tenha anteriormente um estudo de viabilidade, né, porque a pesquisa ela é a base de tudo. O queijo artesanal é um queijo que é fabricado há pelo menos aí 300 anos, começou no século XVII, século XVIII, em Minas Gerais, trazido pelos imigrantes portugueses, né, e que trouxeram aí algumas heranças de queijos portugueses, né. Mas as pesquisas são, digamos, recentes, né? As primeiras pesquisas aí datam do início dos anos 2000, de 1995, né? Então, há necessidade de se fazer pesquisas de um nível avançado, com identificação molecular desses micro-organismos, uma identificação, uma discussão segura, uma discussão que seja de um alto nível, né? E que a gente... E nós temos que entender que o queijo avançou muito. Na verdade, pelo contrário, eu acho que hoje nós estamos num patamar que os queijos artesanais só conquistaram a França, a Itália e todo o mercado mundial pela sua qualidade por um trabalho que foi feito desde 2002 pelo Estado de Minas Gerais, né? Por meio das suas vinculadas, IMA, EMATER e EPAMIG. Isso a gente tem que destacar, o papel desses técnicos que, dia a dia, vem se dedicando. Por outro lado, há também um comprometimento dos produtores que se dedicam e que têm cada vez mais aberto mão de processos meramente empíricos e trabalhado cada vez mais com tecnologia, com avanço, matéria-prima de qualidade. Então, acho que, em relação a essa parte explícita, é o que nós temos a dizer. E eu acho que nós devemos mencionar aqui o que foi falado da legislação.
E é importante que, num ambiente como esse, que a gente possa esclarecer qual que foi o objetivo de uma proposta de legislação. Qual foi a proposta dessa legislação? Nós viemos aí desde o início do ano discutindo com as associações, com os produtores, com a FAENG, e coletamos informações de que havia necessidade de que se tivesse uma legislação mais abrangente, que não só valorizasse a tradição, a cultura, a história, mas também que permitisse evoluções. E quais são essas evoluções? Nós temos aí o produtor Túlio, né? Foi falado sobre ele agora há pouco, produzindo queijo com fungo. Essa legislação precisava evoluir para poder receber esse queijo, porque não havia arcabouço legal para recebê-lo. Teria que ser alterada. Da mesma forma, nós falamos dos queijos com adições, de outras variedades de queijo, como o queijo cabacinho, requeijão moreno, queijo de cabra, de ovelha, o de búfala, que estavam fora do processo. Nós temos que pensar também em outros queijos do norte, que têm características. Então, nós não podemos mais falar em queijo Minas artesanal somente, em queijos artesanais mineiros. Outra coisa, nós não podemos obrigatoriamente vincular a região com a autorização de produção desse queijo. Porque tem regiões características tradicionais de produção, mas aquelas regiões que estão isoladas no estado, mas que produzem queijos artesanais, que produzem um queijo de cabra, com leite de cabra genuíno, como o município de Itaguara, um queijo de ovelha, de leite cru genuíno, como no município de Itapecerica. Então, esse foi o motivo de propor uma nova legislação. E, apesar de não ter sido tão amplamente discutida como nós queríamos, a academia foi consultada, a Universidade Federal de Viçosa, a Universidade Federal do Instituto, né, do IF Sudeste, os produtores, por meio de suas associações, todos eles foram ouvidos, né? Então, houve uma consulta anterior. Agora, a complementação a gente encaminha para a Assembleia, que é o fórum legítimo de discussão e que tem a capacidade de aperfeiçoar o que foi trazido. Mas nós temos convicção de que uma proposta como essa, ela traz, sim, evolução, porque ela permite que a criatividade dos produtores elas surjam. E nós não podemos mais ter uma lei que mencione cada um dos queijos, e sim uma lei que permita que todas as variedades sejam valorizadas, reconhecidas e protegidas. Por quê? Porque Minas Gerais é que está na vanguarda de todo esse trabalho, de todo esse movimento no país. Então, eu acho que só com essa construção, com o diálogo e com o papel legítimo da Assembleia, ela vai dar um encaminhamento e vai ser aperfeiçoada, que, com certeza, não é o último formato, né? Então, a gente entende que isso pode ser melhorado. E, por fim, não estendendo mais a minha fala, mas a gente precisa destacar também alguns papéis que estão sendo realizados pelo governo do Estado e por meio da Secretaria, né? A gente já mencionou aqui a PL, mas a ida à Brasília, ela foi realizada com os produtores, pelo secretário de Agricultura, Pedro Leitão, o qual eu o acompanhei naquele momento. Nós levamos queijos para o deputado federal Fábio Ramalho, Fábio Liderança, e também para o Rodrigo Maia, presidente interino naquele momento. O apoio a pesquisas científicas que a secretaria tem realizado, com uma das pesquisas que está finalizando na região da Serra do Salitre, a que finalizou na região de Araxá, entre outras. Então, a gente tem apoiado e dando toda a atenção. E a proposta de alteração da lei federal. Nós temos que alterar a lei federal. De fato, né, nós, pesquisadores e governo, entendemos que uma legislação que distingue, que usa um selo para controle de circulação como justificativa sanitária, ela não é plausível, ela tem que ser alterada. E, pontualmente, o trabalho do IMA na questão do CISB, da EMATER com concurso, que houve um novo formato esse ano, as caracterizações que têm acontecido, e a EPAMIG com as pesquisas. E, mais recentemente, o programa Mais Gastronomia, que tem levado para o
para a sociedade, para os consumidores, a vitrine dos queijos artesanais, participando na Semana Internacional do Café, na Finit, na Super Minas e também em São Paulo e outros momentos. Então, deputado, gostaria de agradecer o tempo disponível e dizer o seguinte, que nós temos que fazer dessa discussão uma discussão de um alto nível, com embasamento científico, que é o que vai permitir que esse queijo continue crescendo como vem crescendo ao longo desses anos. Tá? Obrigado a todos. Muito obrigado, Gilson. Mas só para complementar a sua fala, Gilson, quando falava que é importante criar um novo projeto para dar oportunidade para outros tipos de queijo, nós não entendemos dessa forma. O projeto veio de minha autoria, inclusive, apoiado por todos os deputados desta casa, projeto de lei número 20.549, no artigo 2º, são queijos artesanais de Minas Gerais. E no parágrafo único diz, o Estado poderá reconhecer como artesanais outros tipos de queijo. Então, isso você falou, já está resolvido. O Estado precisa colocar na prática. Com base nos seus processos de produção e observando o disposto no parágrafo único do artigo 1º. Identificar variedades de queijos artesanal derivados das estabelecidas nos caput deste artigo. Documentar o processo de produção dos queijos artesanais para fins de proteção do patrimônio histórico e cultural. Então, nós não entendemos da forma que Vossa Excelência coloca aqui. Não. Isso aqui é só o Estado querer colocar na prática, que já está coberto através desse artigo, desse parágrafo. Só aproveitar o gancho, Vossa Excelência. Deputado Mourão, por favor. Realmente não tinha necessidade dessa quantidade de legislação, de vários projetos de lei que vieram a seguir, porque desde o tempo em que eu era governador Antônio Augusto Anastasia e a secretária Maria Tchelli, de origem serrana, nós vimos que a legislação já abrangia bastante. Agora o nosso presidente, o deputado Antônio Casarão, está demonstrando que a sua preocupação já estava resolvida neste projeto de lei ao qual ele menciona. Inclusive, projeto de autoria dele e do deputado Fabiano Tolentino. Veio agora esse novo projeto do governador, que é 2017, e traz como sua fundamentação básica e total uma nota técnica do IMA solicitada pelo deputado Antônio Casarão no seu projeto, que fosse anexado. Já é lei desde 2012. E já, inclusive, já é lei desde 2012. Então, estaria tudo alcançado. A meu ver, o projeto de lei de iniciativa do governador, que veio agora, em 2017, poderia perfeitamente ser anexado ao projeto de autoria de Antônio Casarantes e Fabiano Tolentino, para evitar exatamente a confusão em termos jurídicos e a insegurança jurídica de efeito externo negativo. Muito obrigado, deputado Mourão. Lei a gente tem demais. Falta colocar em prática. Falta a boa vontade do governo estadual. A realidade é essa. É colocar em prática. É solicitar e apoiar. É isso que falta. Nós temos que consolidar todas as leis que estão aí e a colocação de prática do que está e a necessidade que tem. Porque o produtor, o que a gente sabe fazer, né, Alencar? Bom, o Alencar também falou que o Estado não tem dinheiro. Eu já não concordo. Eu acho que isso tudo é questão de prioridade. O Estado tem 90 bi. De orçamento. Então, achar um percentualzinho, né, João Carlos, né, Celso? Para o segmento é muito dinheiro. Então, como o queijo é muito importante, nós agradecemos a presença da Codemig, que inclusive está propondo parceria. Nós vamos ouvir. Então, agora o Carlos Frederico Aguilar Ferreira, ele é analista de projetos da Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, Codemig. Por favor, Carlos. Bom dia a todos. Cumprimentar os membros da mesa, os demais presentes, na pessoa do seu Celso, que é um grande companheiro da Codemig, nos ajudou bastante nos nossos trabalhos iniciais sobre o setor, né? E também no João Carlos Leite, né? Que convidou a Codemig para conhecer a região da Serra da Canastra
E a gente teve a oportunidade de verificar o tanto que o queijo artesanal é importante para a região e, conhecendo os produtores, o tanto que o queijo artesanal melhora a vida de quem produz o queijo artesanal. Então, a Codemig, ciente desse grande potencial, tá? Ela está disposta a auxiliar nos projetos Centro de Pesquisa Artesanal, okay? Desde que sejam cumpridos todos os ritos, né, legais que a companhia está submetida. Okay? O parceiro que a Codemig vê, vislumbra nisso, é a EPAMIG. É? A gente até sugeriu que nas próximas discussões seja incluída a EPAMIG. Ok? E a Codemig ela vê possibilidade de fazer parcerias com a EPAMIG para desenvolver centros de pesquisa artesanais. Né? Nós já visitamos bastante o Instituto de Laticínios Cândido Tostes, que é o braço de pesquisa em laticínios da EPAMIG. Tá? A Codemig entende que ele pode ser um grande parceiro nesse setor, pode ser desenvolvido pesquisas, tá? Com o apoio deles. O Cândido Tostes tem excelentes pesquisadores, professores na área de laticínios, que podem contribuir bastante para isso. A gente se coloca à disposição também da Associação do Cerro. A Associação do Cerro ela já esteve na Codemig há um tempo atrás, conversou conosco lá. Nós orientamos que procurasse a EPAMIG e desenvolvesse um projeto do Centro de Pesquisa do Cerro que eles estão planejando. O que a gente pode oferecer ajuda para eles é analisar o projeto. O professor pesquisador ele falou bem. Um projeto de viabilidade econômico-financeira é fundamental nesse caso. Tá? Então, nós estamos dispostos a analisar esse projeto e ajudar não só a Associação do Cerro, como a Procran, toda a Associação de Queijo Artesanal. Nós estamos à disposição para poder ajudar no que for possível. Muito obrigado, Sr. Carlos Ferreira. Bom dia a todos. Muito obrigado, Sr. Carlos Frederico Egivar Ferreira, representante da Codemig. Agora, ô João Carlos, você que é um homem especializado em queijo, vamos te ouvir também, o presidente da Procan e do Sicoob, Saroncred, lá de São Roque de Minas, cooperativa modelo para o Brasil. Deputado, obrigado pelo convite, né? Eu fui convidado pelo Carlos e o professor Zé Manuel, nem sabia da audiência, mas eu estava aqui em Belo Horizonte, e aí me atrevi a vir aqui na plenária assistir, e agradeço o convite de estar aqui e dizer o seguinte, que eu, né, a audiência é para discutir centro de pesquisa de maturação de queijos, e eu concordo com o professor Zé Manuel, nós precisamos saber, primeiro, o que vai ser feito lá nesse centro de pesquisa. Tá? Até porque eu também, o pessoal da Codemig, o Carlos está aqui, sabe disso, a Canasta também vem pleiteando um centro de pesquisa, nós precisamos de um centro de pesquisa, mas hoje eu já entendo que fazer pesquisa por si só também não resolve nada. Eu quero saber como é que essa pesquisa vai chegar até o produtor. Né? Porque... Estou dizendo isso porque o Brasil vive uma mentira deslavada, implantada pelo Rispuá em 1952, quando coloca no artigo 928, que está escrito lá assim, ainda será permitida a produção de queijo de leite cru no Brasil, enquanto perdurar a incipiência da indústria de queijo de leite pasteurizado. Ou seja, o que estava dizendo lá? Não sou jurista, a doutora está aqui, mas eu estou entendendo que vida ao queijo de leite pasteurizado e morte ao queijo de leite cru. Né? Mas, de qualquer forma, quando que essa incipiência, isso é meio abstrato, e já faz 50 e tantos anos, né? 60 e tantos anos, e eu não sei se a indústria brasileira hoje é incipiente ou se é moderna, e não cabe a mim aqui qualificar. Mas o fato é que lá que fala de queijo do cerro, fala do queijo... colonial, fala do queijo de Araxá, porque naquela época a Canastra Araxá era uma coisa só, porque o centro de comércio nosso era de São Roque, subindo na Serra da Babilônia, chegando na Alta Mogiana Paulista, depois Araxá com ferrovia, aí ficou mais fácil, rodovia, aí a Canastra vai levar seu queijo. Então, naquele momento, o comércio do queijo da Canastra era Araxá, e lá fala no artigo 928, 8 dias de maturação.
botaram lá 8 dias, eu concordo, porque menos de 8 dias não dava nem para transportar. Ou seja, a questão, tenho absoluta certeza que não era biológica, era física. Em 62, 63, se não me falha a memória, o então primeiro-ministro Tancredo Neves, também não sei porquê, subiu de 8 para 10 dias, 2 dias a mais, 2 dias a menos, não faz diferença. Tá? Só que em 96, isso tudo era decreto. Isso, o Rispoá é um decreto. O primeiro-ministro editou um decreto para alterar um período de maturação que está num decreto. Mas em 96, o Dipuá soltou a portaria 146, alterando um decreto de 10 dias para 60 dias. Ou seja, eu não sei como é que pode uma portaria administrativa alterar um artigo de um decreto, mas se alterou e ficou aquela confusão toda. E aí essas confusões, ou seja, a confusão está aí, agora virou lei no último... No último, não, né? É, a primeira mudança do Rispoá, de 52, que foi feita lá em Brasília, nos gabinetes, pelo menos da Canastra, acho que do Cerro não chamou a gente para participar. Aí o que era portaria 146 virou decreto e está dizendo lá que tem que ser 60 dias, mas pode cair se tiver pesquisa. E aí nós vamos ter que fazer pesquisa para provar o que a Europa já sabe, que questão de maturação não é questão microbiológica, é questão sensorial. Então, nós vamos ter que fazer sede de pesquisa para gastar dinheiro para provar o que os outros já provaram, certo? Mas nós estamos, é a nossa lei, estão dizendo isso lá em cima, né? E nós estamos aqui discutindo se nós vamos gastar. E aí botaram na nossa lei, porque exigiram que tinha que ser água clorada. Aí nós da Canastra é que trouxemos uma doutora em laticínios, pesquisadora da Escola NBO da França, para ensinar para nós da Canastra o que é fazer queijo de leite cru. E aí nós aprendemos, a hora que ela viu que eu estava lavando tudo com cloro, ela falou, você está louco? Não pode! Mas não pode por quê, doutora? É, você está abrindo porta, janela, para entrar salmonela, salmonela, listéria, certo? Mas por quê? Mas está dizendo aqui, os pesquisadores brasileiros estão mandando usar cloro, está na lei, não pode. Qualquer sanitizante agride o sistema imunológico do queijo, do leite. Então, sistema imunológico do... O que, é que a senhora está dizendo? Eu estou dizendo das bactérias lácticas, que preserva. Né? Então, se você tem um bom leite, você tem uma boa coagulação, tem uma boa junção de bactérias lácticas que vai ativar o sistema imunológico. É, doutora, é. Aí a doutora vai lá e eu estou lá. Ela, não, 7 horas da manhã eu vou voltar aqui que eu quero ver você fazer... como é que você tira o leite... 7 horas da manhã, cheguei lá com a doutora francesa. Aí entra a vaca e tal, o peão vai lá, limpa o teto da vaca, faz o teste de caneca. Na hora que ele botou o cloro no teto da vaca, ela, que isso? Aí traduziu, aí iodo. Ela falou, de jeito nenhum, não pode. Mas não pode? Mas ensinaram para nós aqui que tem que limpar o teto da vaca com iodo. Não pode. Mas então o que nós faz? Ela falou, põe o bezerro mamar em cada teto. Porque ele chupa também o leite primeiro que está ali armazenado para ele. A baba do bezerro tem lisozima, que é antibiótico natural que protege, que está na nossa lágrima, no olho. E aí, você tem que... Falei assim, tá, doutora, mas... Ela falou, não, e não precisa enxugar com o papel, limpar, não. Aquela baba do bezerro cheia de leite, você chupa isso para dentro do tanque de coagulação, que vai potencializar o sistema imunológico do queijo, do leite. Ou seja, nem limpar a baba do bezerro, a francesa não quer que faz. Porque o iodo agride. E aí nós vamos ter que fazer sede de pesquisa para provar isso. Né? A doutora vem lá, pega os nossos queijos mofados, que nós já sabíamos que existia na Canastra,
mas porque alguém falou que fungo matava, nós ficávamos esfregando aqui lá, tira, jogando sal, acabando com o nosso queijo para eliminar o geotrico. Não, preserve isso aqui e tal. Bom, a Marli fez o curso lá em São Roque, fez lá o queijo dela em Sacramento, Super Gold. Está aí, provando. Vem aqui e pergunta, doutor Altino, João, mas você está trazendo a francesa, deixa ela vir aqui para Belo Horizonte, uai, combina aí, deixa a francesa falar em Belo Horizonte. Maravilha, não, eu quero ela no Cerro, vai para o Cerro. Mas aqui em Belo Horizonte, isso é fato, uma laticinista, depois que a doutora Delfine falou, porque ela chorou lá em São Roque, gente, ela chorou no final do curso, quando nós colocamos aquelas mesas cheias de queijos com bactérias propiônicas, com fungos, aquela diversidade toda, ela falou, vocês têm uma riqueza incalculável. Eu queria sair de lá e vir para cá para me começar isso aqui é um mundo para desbravar, a canastra é rica, saibam aproveitar isso. Né? E ela chegou aqui com todos os fungos da canastra. Aí uma laticinista que estava fazendo o curso, que a amiga falou assim, doutora, mas não é arriscado da parte da senhora falar dos fungos da canastra, se a senhora conhecer, haja vista que os fungos da canastra é mundo tropical, os da Europa é subtropical. Até plausível, né, o questionamento da laticinista, pesquisadora. Aí a doutora falou, a senhora sabe quantas famílias de fungo existem no mundo que atacam queijo de leite cru? Eu estou dizendo leite cru, não estou dizendo queijo de leite pasteurizado, isso aqui é o que estou falando. Aí a laticinista nossa falou, não. Ela falou, só tem quatro. Nenhum desses quatro produzem toxina. Portanto, pode comer qualquer fungo que aparecer em queijo de leite cru, que não faz mal. Ou seja, não produz toxina. Agora lá vai nós gastar dinheiro para provar que os fungos nossos, que é igualzinho de lá, do planeta, do mundo inteiro, aí nós vamos ter que fazer pesquisa. Bom, isso aí, eu estou só colocando essas questões para dizer que nós não conhecemos nada. Eu acho que tem que ter o centro de pesquisa assim, mas o centro de pesquisa, como nós vimos lá na França, nessa missão que a FAENG levou, aonde que estava lá cheio de alunos, é uma escola, é um centro de pesquisa, é uma escola para formar mestres queijeiros. E nós precisamos formar mestres queijeiros. Porque pesquisa microbiológica, e eu passo, é só acessar lá no site da Comissão da Comunidade Econômica Europeia, que está lá, onde que os fiscais olham, o que, que eles procuram lá de patógenos? Escherichia coli, Staphylococcus. Aí já tá, aqui no Brasil é coliforme. Se não tiver Escherichia coli, que me importa os coliformes, dá sabor, dá argumento, mas nós vamos ter que fazer pesquisa. Lá, aí eu descobri que aqui no Brasil é 1.000 patógenos, me corrija o professor aqui, mas são 1.000 patógenos por grama de leite, né? É, tem um percentual lá de Staphylococcus, né? Por grama. Lá na Europa é 100 mil. Aqui nós temos que ser 100 vezes mais eficiente. Então nós vamos ter que fazer pesquisa assim para provar que Staphylococcus aureus em ambiente ácido, que é o leite, não produz toxina. Doutora Célia, orientada dele lá na França, hã? Orientadora, desculpa aí, doutora Célia, falou, João, não produz toxina. Então, vocês estão vendo, gente, nós estamos discutindo umas questões que não, sabe, nós vamos ter que gastar dinheiro para fazer isso? Ou, ao invés de montar o centro de pesquisa, para ensinar nós, produtores, a ter controle, a ter água potável, porque cloração é método de potabilidade. Quer ver que loucura, deputado? Eu não posso usar, segundo a lei mineira, eu não posso usar água mineral para lavar meus queijos, porque ela não tem cloro. Então já começa aí as questões. São paradigmas que nós precisamos pacificar para evitar jogar dinheiro público, que é curto. E tantas outras. Então, o que nós, produtores, precisamos? Nós precisamos de um centro de pesquisa lá no Cerro,
como já foi dito, lá na Canastra, em outras regiões. A França é do tamanho de Minas Gerais, tem 4 escolas NBIL, divididas na França, nas suas regiões, que fazem pesquisas locais. Então, nós precisamos de pesquisa, sim, para produzir queijos de qualidade, com inocuidade, como Marciano Marguê nos ensinou nos anos 2000, antes da discussão da lei de 2002. Água potável, animais livres de brucelose e boas práticas de ordenha, fabricação e rastreabilidade. Nós precisamos de pesquisa é para isso, porque isso gera 100% de inocuidade do produto. Agora, dias de maturação, a próprio estudo jurídico do, e perguntem ao Ministério da Agricultura, porque eu já perguntei à professora Célia, já perguntei a tantos outros professores, aonde que o DIPUA se baseou para ter uma pesquisa de 60 dias? Não existe nem nos Estados Unidos. Alguém botou lá, porque eu não sei, não quero questionar. Então, essas questões é que nós precisamos de pesquisa que seja feita no Cerro, na Canastra, que seja repassada aos produtores, aos filhos de produtores, para que tenhamos boas práticas de fabricação. É isso que interessa para nós, certo? Claro, aí nós vamos entrar no mundo da maturação, porque queijo de leite cru, quando nasce, é igual em qualquer lugar do mundo. Qualquer lugar do mundo, pegou um leite, botou coalho, nasceu um queijo igual. Ele só começa a se diferenciar dia após dia, processo de maturação, porque traz em si aquela carga, né, aquele mix da genética do animal, da alimentação, da flora microbiana da qual aquele animal alimentou, e durante o processo de maturação aquilo se diferencia. Isso é valor agregado. E é isso é que interessa. Isso nós já provamos na Canastra, queijo de R$ 170,00 o quilo, e eu não tenho para vender. Não consigo produzir. R$ 170,00. Turista vem de São Paulo para ir lá comprar. Ou seja, R$ 17,00 um litro de leite. Tá? Isso é valor agregado. Então, nós precisamos ter esse foco nesses centros de pesquisa. Né? Estudar tudo isso. Bom, e eu já falei demais, mas só para terminar, diante de tanta discussão, deputado, essa questão que nós discutimos e não sai do lugar, a APROCAM, a FAENG, e nós juntamos um grupo, o Túlio do Cerro, a Mariana lá de São João, nós resolvemos ser ousados. E qual é que foi a ousadia nossa? A ousadia nossa é juntar um grupo de especialistas, escrever uma minuta de decreto-lei para ser entregue para o presidente da República, em função de Roberta Sudibrac, de tudo que está acontecendo nesse país, o senhor tem razão, certo? E, analisando que o Ministério da Agricultura não tem recurso suficiente, não tem gente suficiente, e que o Brasil é imenso, e que o Brasil tem agroartesanato diferenciado, então que cada estado é que tem que valorizar esse produto, nós estamos propondo, nessa minuta de decreto, que nós vamos encaminhar para o presidente Michel Temer, nós já temos um ministro, que se prontificou a entregar para o presidente, tirando do Ministério da Agricultura a questão dos produtos agroartesanais do Brasil. Porque hoje nós temos o decreto 8476, IN16, que criou as cadeias do agroartesanato, da agroindústria de pequeno porte. Então, nós já temos isso como? Então, temos a indústria grande e a pequena indústria. Mas quem faz o controle, a inspeção, a fiscalização, quem dita a norma, é o RISPUA. E o que, que significa RISPUA? Regulamento de Inspeção Industrial. Aí os fiscais pegam o conceito da indústria, que é uma indústria de alto risco, e a indústria trabalha com leite pasteurizado, e leite pasteurizado é só a gente estudar, ele não tem esse sistema imunológico, porque a pasteurização eliminou toda a flora microbiana. É claro que hoje você tem tecnologia de recompor através de fermentos, mas o risco do leite pasteurizado N vezes superior ao do leite cru. São diferentes, precisam ser respeitados. Aí chegam os fiscais lá na Canastra agora,
e querem exigir, né? E já começou, mas tem que ter, depois do CISBE agora, o governador foi lá, teste de alizarol 72 para uso de leite fraudado em água. Eu estou botando água no meu leite para me fraudar o meu leite, para que eu tenho que fazer isso? Exige um monte de coisa, no final vira assim para a minha zootecnista da Procam. O que é pingo? Ou seja, fiscal não sabe o que é fazer queijo, não tem noção de nada e está ditando regra. Então, diante de tantos esses problemas, nós estamos pedindo que a controle de inspeção sanitária saia do Ministério da Agricultura e venha para os estados. Cada estado vai legislar, reconhecer seus produtos agroartesanais, aí nós estamos falando de queijo, laticínio, charcutaria, mel, pescado e tantas outras coisas. E, claro, isso tem que ser validado por pesquisa, mas por pesquisas do processo de produção, que vai ter que ser controlado por mim, produtor, não pelo estado, não pelo agente, porque nós somos artistas. Quem controla a arte é o artista. O sistema de autocontrole é para nós, não é para o estado ir lá ditar, faz isso ou faz aquilo, porque o fiscal ele tem poder discricionário. Cada um que chega lá me pede uma coisa. Então, nós não vamos conseguir nunca. Então, nós temos que fazer isso tudo. Claro, o decreto tá caminhando, tem outras questões, não estou aqui para falar dele, mas eu queria, nós só deputado, para terminar, e nós tínhamos que ter uma estratégia. E a estratégia, nós fizemos um abaixo-assinado na change.org, que já está com mais de 20 e tantas mil as assinaturas pelo Brasil inteiro. O primeiro a assinar foi Alex Atala. Né? A gastronomia precisa de uma identidade nacional, e essa identidade nacional só vem com os produtos agroartesanato brasileiro. E nós precisamos criar mecanismos para poder produzir isso com inocuidade, colocar ao consumidor, agregando valor, dando renda para o produtor. Então, eu queria pedir, quem não assinou, assinasse dessa plataforma, change.org, que é a favor da legalização dos produtos de água. Se vai dar certo, deputado, não sei, mas nós estamos fazendo causação. Okay? Ok? E parabéns e obrigado. E também é o seguinte, estou aqui para lutar para um centro de pesquisa na canastra. Muito obrigado, João Carlos, lá da Procam. Agora, com a palavra, o senhor Guilherme Eustáquio de Castro Marra, chefe de gabinete, representante para Pamilondas Pires Miranda, que é secretário de Estado de Desenvolvimento e Integração do Norte e Nordeste de Minas. Muito obrigado. Ok. O Frank quer usar a palavra, Frank, do Sindicato Rural lá de Sabinópolis. Eu vou passar para o IMA. Quero parabenizar vocês pela essa audiência pública que está tendo. E eu vejo assim no rosto de cada deputado aqui que já tem mais tempo nessa luta e que já gastaram muita energia com uma coisa que já está provada que funciona. Os queijos saíram daqui, foi para a França, junto com cueca e calcinha, foram premiados. Entendeu? Então fica assim, precisa de que mais? O Joãozinho falou que isso está sendo contestado por leis que não têm comprovação científica. E está discutindo aqui, é bom o centro de pesquisa e tudo, mas o negócio já está funcionando. Vamos pegar as ideias que vocês já têm há muito tempo, colocar em prática, gente. A vida é simples, não precisa de muitas coisas. Se a gente for resumir a vida, é só a gente pegar lá os mandamentos da lei de Deus, que são 10, e fazê-los. Não precisa desse tanto de lei, não. Então, vamos ser mais simples, fazer isso funcionar. E aqui, seja da posição ou da oposição, na época da política, todo mundo quer fazer o bem. Então, vamos dar as mãos, vai todo mundo para frente, que fica melhor. Né? Obrigado a todos vocês pela atenção. Muito obrigado, Sr. Frank, do Sindicato Rural de Sabinópolis. Agora com a palavra o André Almeida Santos, do Fiscal Agropecuário do IMA. Bom dia a todos e a todas. Primeiramente, queria agradecer ao convite, né, em nome do nosso diretor-geral, Dr. Marcílio Magalhães, da presença aqui.
e dizer que eu estou duplamente feliz. Primeiro, como fiscal, de ter sido chamado para estar discutindo esse assunto aqui, e outra também como produtor. Eu também sou, meu pai é do município de Sabinópolis, nós temos uma propriedade lá, sou produtor de leite lá e pertenço a Aspas também, qual o Frank também pertence, produtor de leite, não de, de queijo. É, parabenizar também as falas, né? No início eu pensei muito nas falas da Maria Tchelli, na do Zé Nilton. O Zé Nilton a gente já tem, junto com o Elmer, uma discussão a longo prazo. Sou leitor do livro da Maria Tchelli, tive o prazer de ler, quem não teve oportunidade, adquira o livro e leia, porque é uma ferramenta excepcional. Eu não vou entrar muito na questão técnica, porque em questão técnica nós já discutimos várias vezes, o João, né, e todo mundo da parte técnica. É só ressaltar aqui algumas coisas em relação à parte técnica, pouquíssimas coisas para entrar no que eu estou querendo falar. Primeiro, quando a gente fala que, João, que a maturação ela não interfere em questão microbiológica, eu nem vou entrar em patógenos específicos, mas só a gente pensar um pouco que, a partir do processo de maturação, nós temos a acidificação do queijo. Se tem a acidificação, já tem alteração microbiológica no queijo, independente se é para o bem ou para o mal, né? Micro-organismos são sensíveis à variação de pH e atividade de água. Quando a gente matura, a gente perde a capacidade, né, de água, reter água no produto, então a gente tem alteração microbiológica. E não só isso. Nós conversamos muito em relação à diminuição do período de maturação, pensando na parte fiscal, na parte físico-química e microbiológica, mas nós temos que pensar muito também no que o João falou. O aspecto sensorial do queijo está intimamente relacionado à maturação. Então, a partir do momento que a gente diminui esse período de maturação e vamos dizer que a gente chega a ele a quase um período fresco, é que nem o João falou. Massa de queijo é massa de queijo em qualquer lugar do país. A gente não tem essa caracterização. Tá. Em relação a teste do alizarol, João, só para te corrigir, ele não é para determinar se colocou água ou não no leite, é acidez. Então, eu não sei que tipo de teste que eles pediram. Se foi crioscopia, talvez foi para água no leite. Alizarol é para acidez. E aí, se eles te solicitaram alizarol, esse alizarol também ele é uma forma indireta de detecção de algum problema no rebanho. Né? Pensando em saúde pública. E a outra coisa, realmente, os programas de autocontrole, não é o fiscal que determina. Ele é determinado por lei. Nós temos lei de aplicações de programas de autocontrole. E os programas de autocontrole, como o próprio nome diz, são programas de autocontrole executados pelo produtor, preenchidos pelo produtor. O que nós, fiscais, exigimos na hora de ir à propriedade, componentes da mesa, são planilhas auditáveis. Para quê? Para nós podermos avaliar se realmente aquilo está sendo aplicado. A outra coisa em relação, que muito me causa estranho, medo e estranho, primeiro, nós tivemos, com certeza, uma valorização enorme dos produtos mineiros na França, e isso não pode ser descartado de forma alguma. Mas sabe o que me deixa muito triste com essa viagem da França? É porque nós estamos desmerecendo também um concurso estadual nosso. O nosso concurso estadual do queijo, que vocês participam, ele é de suma importância também, porque ele não avalia simplesmente o sabor do queijo, ele avalia as partes técnicas do queijo também, a consistência, a coloração de casca. Então, vamos também valorizar o que é nosso, o que foi construído pela gente, o que a Emater, por tanto tempo, brigou para chegar, que o Elmer estava lá, para chegar no que chegou hoje. Vamos valorizar também. Entendeu? Como o Moisés foi, este ano, campeão da microrregião do Cerro. Tem uma valorização muito grande. E a França também, João, eu concordo com você plenamente quando a gente fala o quê? Tem muita coisa na legislação que foi colocada, a gente não sabe de onde. E a gente precisa hoje é de não ser nem radical para um lado, nem para o outro. O que nós precisamos é realmente de pesquisas para ver se aquelas coisas corroboram ou não. Eu te garanto que na hora que for pesquisar, realmente muita coisa não vai ser mais aplicável. Agora, patógenos. Tem comportamento diferente de acordo com o ambiente. Um patógeno ele pode ter um comportamento na França que não é o mesmo comportamento no Brasil.
Um patógeno pode ter um comportamento em Minas Gerais que não é o mesmo no sul do país, entre outros. Por que eu estou querendo dizer isso tudo? Além de né, tá conversando aqui e explicando as falas do João. É, em relação ao centro de especialidades, nós discutimos muito lá no IMA, e aí eu concordo com a Maria, na verdade, com a fala de praticamente todos aqui. É, no meu mestrado, eu tive um orientador que ele falou o seguinte: nós estamos trabalhando com dinheiro público. E nós temos que aplicar bem o dinheiro público. O dinheiro público não pode ser gasto de qualquer forma. E por que eu estou falando isso? Que nem o João falou. O dinheiro público bem aplicado é aquele que vá, nesse caso, fazer uma pesquisa, mas essa pesquisa ela tem que voltar para o produtor, ela tem que ser aplicada. Ela tem que voltar de forma positiva para o setor produtivo. E o que a gente tem hoje é o seguinte... É, nós temos, hoje, em Minas Gerais, excelentes universidades, excelentes institutos federais. Nós temos a EPAMIG, que, lamentavelmente, não está aqui presente. Né? Queria também falar, juntamente com a EMATER, com o Ministério da Agricultura, eu, como órgão executivo, eu sinto falta da EMATER e do Ministério da Agricultura nessa discussão. Tá? E nós temos pesquisadores nessas instituições que não devem nada a pesquisador de lugar algum. De lugar algum. Nós do IMA hoje somos parceiros em várias pesquisas, tem pessoal da USP pesquisando queijo minas artesanal em parceria com o Instituto Mineiro de Agropecuária. Então, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: nós estamos utilizando o dinheiro público para fazer um centro de especialidades. Que nem a Maria Tchelli falou, ninguém, em sã consciência, é contra a pesquisa, é contra um centro desse. Agora, nós somos sim contra se esse centro virar um elefante branco daqui a um tempo. Esse centro ele tem que ser funcional, ele tem que trazer retorno para o produtor. O que nós temos hoje no Estado e no país? Excelentes pesquisadores, demanda e excelentes equipamentos. Só que a gente tem edital da FAPEMIG limitadíssimo. Hoje a FAPEMIG ela abre um edital para um problema, que é o problema que eu estou falando, assim, a falta de pesquisa do queijo, com 6 projetos de 20 mil. Para quem trabalha com pesquisa, 20 mil, gente, não é nada. Em 2014, o Zé Manuel está aqui, o Gilson também, nós aprovamos 4 projetos. Nós, quando eu falo pesquisa e tudo, aprovou 4 projetos na FAPEMIG. Pergunta se esse dinheiro chegou lá. O dinheiro não chegou. Os pesquisadores, hoje, eles trabalham esse projeto com o dinheiro do projeto passado. E com o dinheiro não chega a tempo para o pesquisador, além de ser muito pouco dinheiro. Então, a gente vai fazer um centro de pesquisa. Mas vai ter dinheiro para pesquisar? Quem vai gerir esse projeto? Além de quem gerir, quem é o corpo técnico desse projeto? Nós precisamos de pesquisadores. Nós precisamos de pesquisadores para fazer, para publicar. Então, simplesmente fazer a estrutura física daquele projeto e colocar ele lá não quer dizer que ele é viável. Simplesmente colocar ele lá e arrumar uma gestão para esse projeto não quer dizer que ele é viável. Ele tem que trazer retorno. E ele só vai trazer retorno se o Estado e se o CNPq, se outras instituições que financiam esses projetos, colocar dinheiro para pesquisa. Demanda tem. Pesquisador tem, com conhecimento técnico que no mundo inteiro a gente não vê, mas não tem dinheiro para eles executarem o trabalho deles. Então, é isso que eu tinha para falar. E outra coisa, João, que esse problema que eu também vejo dessa forma em relação ao cloro, na verdade, o que nós vemos em relação ao cloro? Que nem você falou, é questão de lei colocar potabilidade. Na proposta de legislação nova, nós colocamos que a água ela tem que ser clorada ou que ela tem que ser tratada por outro sistema em substituição ao cloro, desde que a sua eficácia seja comprovada. O que não dá para pensar como realidade é o que alguns da canastra estão fazendo, comprando ozonizador de $3 mil e querendo colocar isso como realidade de queijaria artesanal. Porque $3 mil hoje nós estamos falando em R$10 mil. Ô, João, você me falou isso no Festival de Queijo, na frente do nosso diretor técnico, Thales. João, e da depois Brenda eu passo Patrícia. A palavra para você, João. Entendeu? Então, isso não é realidade. Entendeu? Um ozonizador de $3 mil, R$10 mil para queijaria, não é a realidade. Então, concordo, nós temos que ter uma água de qualidade, não necessariamente sendo clorada. Ela tem que ter, por um processo de tratamento, que comprovar a eficiência. E é isso que eu tinha para falar. Obrigado. Muito obrigado.
André Santos, Almeida Santos, do fiscal agropecuário do IMA. Elmer, você gostaria de usar a palavra? Fique à vontade. Não, 2 horas não. Já boa tarde a todos. Eu só queria confirmar um pouco sobre o centro de especialização, que é o que eu acho que é o assunto principal nosso aqui, né? Seria, embora a legislação merece toda a discussão, João. Mas eu quero reportar o que o André falou. Por que um centro de pesquisa, se eu não tenho a garantia da viabilidade de gestão desse centro? Porque a questão de construir o físico, isso é o que menos importa. Porque nos meus 30 anos de serviço público, o que eu já vi de prédios prontos que nunca funcionaram, não é? Quem que vai gerir isso? Da onde vai sair o recurso? E até onde os produtores vão se empoderar de um laboratório desse? Eu acho que os produtores eles têm que pensar que eles que são dono disso, não é? A gente tem que colocar de uma forma que os produtores é que venham a gerir isso aí. O modelo francês, João. Não é? Os produtores têm comando disso. E a gente quer que isso aconteça, porque precisamos, sim, de algumas respostas de pesquisa, o que o João levanta, o que o André falou, e o professor Zé Manuel também, nós precisamos de algumas respostas. Eu, nos meus 20 anos que eu trabalho com queijo, eu vivo questionando, eu vivo perguntando, e tem muita resposta que eu ainda não tive. Não é? A gente está aprendendo muito. Agora, pesquisar o quê e para quê? Isso, o que o Carlos da Codemigo falou, nós temos que ter um estudo de viabilidade para discutir isso que nós estamos fazendo aqui, não é? Já tínhamos que ter tido isso, não é? Eu acho assim, é extremamente importante um centro de especialização. Toda a minha vida eu defendi isso. Eu sempre falei que nós tínhamos que ter um centro de pesquisa para a resposta que nós precisamos. Mas o como fazer, quem vai gerir, da onde virá o recurso, é que sempre é o grande questionamento, não é? Eu anotei no meu caderninho aqui um monte de coisa que vocês falaram. Eu concordo praticamente com tudo que foi dito. Não é? Eu só queria confirmar isso, deputado Antônio Carlos, porque assim, a gente precisa disso, precisamos de todos nós. A professora Tchelli usou uma expressão muito interessante aqui, que eu anotei aqui, ó, o queijo como bandeira de todos. Não é só Cerro, né? O João foi claro ali. Todos nós, todas as regiões de Minas precisam, né, de ter, já que o queijo é uma bandeira nossa. E a demanda coletiva de ações. Não é só o Cerro demandar. Eu tenho um carinho especial pelo Cerro, eu sou de Valadares e comi queijo do Cerro, né, a vida inteira. Mas eu sei da necessidade que nós temos hoje do campo das vertentes de pesquisa, do Triângulo Mineiro, que é uma região nova, né, do Cerrado, da região do Cerrado. Eu estou fazendo uma pesquisa junto com a FAENG, SEBRAE e o INAES, lá na região do Noroeste de Minas, de um queijo artesanal de leite cru, que é produzido há muitos anos e que, até pouco tempo, era desconhecido do Estado. Não é? Então, a gente sabe a dimensão que nós temos no Estado da importância do queijo artesanal e a necessidade de pesquisa. Mas, sem as parcerias, professora Tchelli, a gente não vai conseguir ter resultados efetivos, concretos. Não é? É extremamente essa reunião nossa aqui, para que todos saibam da importância e da necessidade de um centro de pesquisa. Aqui em Belo Horizonte, a FIENG investiu, junto com o CETEC, tem um grande laboratório aqui que está meio ocioso. E esse laboratório já existente, ele precisava de ter demandas para ele, porque ele já está pronto, já está construído. É região central, ele poderia atender a todas as regiões. Ele já está pronto. Então, nós estamos abandonando esse laboratório aqui em Belo Horizonte, está lá no CETEC, para montarmos outros. Não é? Então, a gente tem que, no estudo de viabilidade, saber, existe laboratório? Existe alguma coisa pronta que poderia ser utilizada para esse objetivo que nós estamos querendo? Não é? Eu vejo o laboratório no Cerro, né, para eu que sou apaixonado com o Cerro, como um ponto importante.
Mas, quando eu questiono a viabilidade, a gestão, a manutenção disso, quem vai pesquisar, quem vai cuidar disso, eu me preocupo pelos meus 30 anos de experiência pública. Não é? Para não acontecer de termos um edifício que vai ficar lá, todo mundo falar assim, isso aqui seria um laboratório, e não vai ser. Né? É isso que me preocupa, deputado. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, Elmer. Ex-Emater, né? Fala bastante coerente. O Moisés, que é lá também, da, o Moisés Antônio Barbosa. Por favor, Moisés. Alô. Boa tarde a todos. Eu gostaria de começar a minha fala dizendo uma coisa que Deus escreve certo para as linhas tortas. O Sindicato dos Produtores Rurais do Cerro tem 15 dias que ele está convidando produtores para participar dessa audiência. Hoje, na saída, nós saímos lá em 8 pessoas. Tá? E nos questionando por que tão poucos produtores, 8 pessoas só, sendo que está discutindo um centro de qualidade do Cerro. Imagina se tivesse vindo um ônibus. Os produtores iam ficar todos em pé lá fora, porque não tem lugar para sentar, para 48 pessoas sentarem. Então, mas deixa eu te falar. Ali está tendo uma televisão e tem as cadeiras. Normalmente, quando tem isso, a gente coloca. Sim, eu estou expressando o que eu senti quando eu cheguei aqui, porque não tem como o produtor sentir que ele é dono da discussão, rodeado de um vidro isolado da discussão aqui dentro. Tá? Apesar de estar ouvindo, isso é o que eu senti. É só Não, e você tem razão. Você tem um plenário aqui ao lado, poderia ter sido aí. Sim, é só uma colocação boba de sentimento. Eu estou dizendo isso só para dizer que, apesar da legislação ser contraditória, ser complicada, a federal, a estadual, eu fui funcionário da EMATER durante 15 anos, fui companheiro do Elmer, companheiro da Maria Diniz e do Milton, que ficava lá fora, e eu queria até salientar que a EMATER não está representada aqui dentro, apesar do IMA estar aqui, o IFET, a CODEMIG, eu acho que a EMATER está sem representação aqui dentro. Tá? É para dizer que as coisas só vão acontecer o dia que realmente o produtor ou o produto que está sendo discutido em questão for a prioridade do negócio. Tá? O que o queijo artesanal de Minas tem mostrado é que, apesar de todas essas contradições, ele tem ido, ele tem subido dia após dia um degrau, alguns com passos mais lentos, outros com passos mais rápidos, mas ele tem subido o degrau. Eu participei do processo de caracterização da região do Cerro, eu participei do cadastramento, da certificação de inúmero dos produtores, colegas nossos, que hoje eu e meu pai nos tornamos produtores na região do Cerro, nós somos de Curvelo. E a gente tem visto que quem pegou o negócio, quem sentiu que o processo é dele, ele está avançando dia após dia, mesmo contra uma legislação que está aí ou contra o Ministério da Agricultura. Tá? O que nós temos que entender, gente, é que hoje eu tenho um QI certificado. Se eu mudar a minha forma de inspeção disso, ou de certificação para CISB, que é que é possível hoje para queijo artesanal, o que é que vai mudar no queijo? Nada. Simplesmente um papel. O produto que eu tenho no mercado hoje é o mesmo queijo certificado que eu vou pôr com o CISB amanhã, se eu for para o CISB, que eu estou me preparando para isso. Você está entendendo? Então, a gente tem que começar a ver, notar essas coisas. Bom, obrigado. É só isso. Muito obrigado, senhor Moisés Antônio Barbosa, lá do Cerro. E quanto à sua ponderação, reclamação aí da questão do espaço, você tem toda a razão. É que parece que foi passado para cá o público que estaria presente, e talvez houve um ruído de informação, mas realmente poderia. Muito obrigado. Bom, então nós já ouvimos aqui, agora vamos voltar já para as considerações. As duas senhoritas gostaria? Pode, então fique à vontade. Boa tarde a todos. Eu queria só reforçar a fala do Carlos, do Elmer, do representante do IMA, quanto a esse receio na construção de um novo espaço. Né? Eu falo isso pensando no passado,
né? Como historiadora, vou estar sempre voltando, né? E eu acredito, eu fiquei aqui refletindo, acredito que na década de 60, os produtores do Cerro tiveram essa expectativa de uma melhoria, né? Quando se propôs, o Estado propôs a criação de uma escola de laticínios lá, o que não teria sido se aquilo tivesse acontecido naquela época, né? Que nós teríamos hoje, se realmente tivesse concretizado essa proposta do governo. E o meu receio é isso, porque essa escola não aconteceu e teria virado um elefante branco se os cooperados do Cerro não tivessem encampado, né? E a gente no Cerro até hoje chama como é da cooperativa, mas os serranos se falam, né? A escola de laticínios até hoje, né? Então, o meu questionamento é isso, né? A questão da manutenção, da gestão, né? E de um outro espaço, quando a gente tem, por exemplo, a criação de um espaço lá hoje, né? Que é o Salão do Queijo, que é um espaço de referência. Então, é só esse questionamento. Muito obrigado. Uhum. A outra também, desculpa, que eu estou sem o nome aqui. Identifique o nome, por favor. O nome, por favor. Meu nome é Reginaldo, eu trabalho na Secretaria Municipal de Agricultura de Cerro. Né? Eu acho que eu nem me atrevo a falar aqui diante de tantas falas que entre mestres aqui, mas eu acho que está no caminho certo. É isso, né? Pelo jeito aqui que o deputado falou também, são tantos anos que já vem brigando, que já vem correndo atrás, que já vem lutando aí para que esse produto seja realmente levado um produto de alta relevância mesmo, que é a vida do produtor lá. A gente vê o quanto o produtor quer que esse produto seja reconhecido e que ele seja valorizado, tanto de porteira para dentro quanto da porteira para fora. Muito obrigado. Bom, então, muito obrigado pela participação de tudo. Vamos voltar para agora as considerações finais, mas antes eu queria fazer uma manifestação que eu preferi ouvir, porque quem ouve mais acerta mais, apesar de que comer queijo eu entendo. Produzir, desde menina, a gente produzia com a minha avó um queijo muito gostoso, mas realmente vocês são melhores. Vocês são cresceram, especializaram, avançaram. Mas, viu, vem cá. Eu tenho um projeto de lei, você gosta muito de fazer seus projetos de lei, por sinais, bons projetos, sempre aprovados, né? Eu também tenho um projeto de lei que eu acho que resolveria isso tudo aqui. Eu falo o seguinte, quando você vê da metodologia que o IBGE usa, e os órgãos do Estado e do governo federal, quando fala que o PIB brasileiro, menos de 30% vem do campo, é o agro, né? Mas não é verdade, porque o serviço, né? Ele não é incluso, né? O caminhão que transporta o fertilizante, a indústria que produz o trator, que produz a botina do trabalhador, a roupa do trabalhador, ele nunca entra. Então, eu já sou daquele pensamento assim, se morrer o agro no Brasil, tranquilamente, morre mais de 70% da economia brasileira, né? O nascedouro é no campo, da maioria do que se... Para a Fiat vender o carro, vender a caminhonete, não é só a caminhonete, não, vai para o produtor, mas até para vender o carro de luxo também. Se o agro não estiver vivo, ele não vai vender também. Essa é a realidade, vai cair muito. Então, o agro é fundamental. E aí, quando você olha... E aí, quando eu falo, muitas vezes o pessoal, Dr. Carlos é oposição ao Pimentel, está criticando o governo Pimentel. Não, isso vem do passado. Vem do passado, do governador passado, Anastasia, não. Vem do passado, de governos. O PIB, o campo produz, mas ele, na hora de montar o orçamento, ele é pequeno. Para você ter uma ideia... O orçamento hoje do setor agropecuário em Minas Gerais, o que está aqui para nós já trabalharmos agora, já votar, não dá nem 1%. É 0,66%. Isso é o tanto que... Mas por causa do modelo, gente. Hoje o modelo é o seguinte, o pessoal tem que pagar muito imposto e vai tudo praticamente para o pessoal, dívidas, previdência, não sobra nada, né? É um modelo falido, ou começa do zero, ou o país vai chegar num ponto que não vai ter jeito mais, e o Estado não é diferente. Mas, então, nós temos um projeto de lei aqui, sabe, João Carlos? O orçamento do Estado, 1% vai para a pesquisa. Gente, qualquer país que cresceu rapidamente foi 3%, 4%, em país de 10%, 12%. Né? O nosso é 1% vai para a pesquisa. Aí, vai para a pesquisa no guarda-chuva, completo. Aí o agro, que deveria ficar com pelo menos a metade, ele está ficando, gente, ele está ficando com menos de 2%. Quer dizer, o agro que faz a diferença está ficando com menos de 2%. O nosso projeto de lei dá 10% para pesquisa agropecuária. E aí entraria o queijo.
E aí a FAPEMIG teria que destinar 10% da fatia para o setor, tranquilamente poderia atingir. Mas, infelizmente, nem da FAPEMIG, da própria FAPEMIG, inclusive, no mandato passado, o Mário Neto foi muito grosso conosco, inclusive, na época, totalmente contrário. Estamos trabalhando muito com o negócio de universidade, que hoje um aluno da universidade custa R$13 mil por aluno, enquanto hoje no fundamental não está custando nem mil, acho que é um negócio de R$300 e poucos. Você vê a diferença. E aí inverte. A posição é totalmente invertida. Então, nós precisamos buscar também, se nós conseguirmos avançar esse projeto nosso, terá mais dinheiro para pesquisa. E aí, quando vocês falam, o Elmer falou, outros falaram aqui, eu acredito em projetos que tenham começo, meio e fim. Aqui, o que você tem começo, é muito preocupado. Quantos espaços nós vimos fechados? Né? Lá da minha cidade, a IPAMIG, que era fantástica. A sorte que ainda deixou sementes, e nós trabalhamos produtores, né? E hoje nosso projeto lá gera 800 empregos. Mas foi, pouca coisa foi do poder público. Morreu, e nós começamos um trabalho lá de produtores, e hoje é um projeto vitorioso. Então, eu acredito que nós realmente precisamos, é importante, torço muito para que nós façamos lá no nosso São Roque de Minas, onde é mais da metade dos votos lá toda vez, vota na gente, mas torço muito para o Cerro, pela tradição, pelo produto. Mas falar de queijo, veja, realmente, eu acho que o governo precisa falar mesmo, do jeito que tem falado, e até promovido feiras e movimentos bons, mas precisa agir com mais cacau, que o dinheiro realmente é que faz a diferença. Falando nisso, nessa promoção do queijo, agora no final do mês, no dia 30 e dia 1º, inclusive com o apoio do pessoal do Cerro, o pessoal do São Roque de Minas, do vinho, nós vamos discutir 5 produtos. São 2 dias de debates aqui, e mais um, são 3 de feira, onde nós vamos produzir, mostrar o sucesso que está o queijo brasileiro, o queijo mineiro, principalmente, o queijo brasileiro, quando falando de mineiro, né, de Minas Gerais, o queijo, o café nosso, que hoje também virou, quebrou todos os obstáculos, os paradigmas, e hoje é respeitado no mundo inteiro. O outro que ninguém imaginava, que o azeite, né, nós pudesse vir a ser, competir fora, hoje o nosso azeite é disparado melhor que qualquer parte do mundo, feito em Minas Gerais. E o vinho, que não conseguia romper barreiras, hoje nós temos um vinho campeão em Bruxelas, em Londres, bem respeitado hoje já na Itália, em Portugal, e todo mundo que está vindo aqui, porque pesquisa, em 20, 30 anos de pesquisa, conseguiram uvas produzir no meio do ano, época seca, acabou aquela uva que produzia no meio do ano, em dezembro, janeiro, agosto, novembro, dezembro, janeiro, principalmente, muita água, muito fungo, inseticida, podridão, e não tínhamos um vinho de qualidade. Através da pesquisa de IPAMIG, hoje nós temos um vinho de excelente qualidade, porque a uva está sendo produzida no meio do ano para esse fim. Inclusive na minha cidade, São Sebastião do Paraíso. Né? Então, viu, Alencar? Mas a cachaça, a cachaça nós não estamos preocupados em promover ela aqui, porque ela já é uma marca. Cachaça mineira hoje já virou, cachaça brasileira já extrapolou as fronteiras. Mas esses outros produtos, e o outro é o mel também, que também hoje está num avanço muito grande. Então, gente, era importante nós mobilizarmos para esse dia, inclusive o João Carlos também vai ser um debatedor, né, João Carlos? O rapaz lá do Cerro também vai ser o principal, não lembro o nome dele, me fugiu agora, falar de queijo. Era importante a mobilização, o Túlio, né, fazer esta mobilização aqui no dia 30 e 1º de dezembro, com feira e tudo. E nós, até um dia importante para nós avançarmos essa discussão também deste projeto de lei. Mas é isso. Então, quando o Mourão propôs esse debate, eu achei bastante pertinente. Hoje, inclusive, o Mourão, lá na cidade de São José da Barra, Furnas, estava o presidente de Furnas, Carlos Médio, até uns 30, 40 prefeitos, vereadores. Mas eu estou aqui com você, porque eu acredito na sua pessoa, no seu trabalho, acredito no queijo, acredito que as coisas nascem no campo, gente, e hoje nasce muito em grandes projetos do agronegócio, que é fundamental para a promoção desse país. Mas os pequenos negócios, o queijo é um pequeno negócio, 30 mil produtores, isso é uma renda que circula, que faz a economia da cidade ficar viva, né, prefeito? Então, é fundamental nós promovermos também os produtos que são produzidos em regiões que não estão aptas aí aos grandes
plantios de soja, de milho, de café, de eucalipto, mas isso é uma forma de segurar não só o êxodo rural, mas também uma vida de mais qualidade e produzindo e mostrando aí a marca do nosso queijo mineiro. Bom, então agora o deputado Mourão parece que quer fazer alguns questionamentos, algumas perguntas, e a gente continua, sabe, Gilson? O cara Gilson saiu, mas sem entender qual que é a ideia, qual foi essa proposta do governador apresentar um novo projeto de queijo, praticamente matando o nosso projeto, sendo que pode ser feito todo o complemento, toda a contribuição. Temos aqui uma consultoria altamente competente, aí sob o comando do Júlio Bedê, que comanda hoje todas as consultorias, e toda uma equipe aqui na Assembleia, que pode contribuir muito com esses projetos para a evolução deles. Mas não justifica, em momento algum, você eliminar o que já tem de bom aqui. Com a palavra, deputado Mourão. Enquanto nós debatíamos, eu refleti aqui sobre a questão da produção do queijo ao longo do tempo em Minas Gerais. Eu me lembro aqui do deputado Geraldo Pimenta lembrar que ele já ajudou a produzir queijo, fez queijo, eu também já, Geraldo. E na ocasião, a forma era de madeira. A gente tinha dificuldade, mas utilizava muitas mãos para fabricar queijo. E também, eu inclusive, descascar milho para tratar do gado e tudo mais. Nós que fomos criados na fazenda, o Frank está aí, que é meu primo e tudo, lembra disso. Nós participávamos ativamente e frequentávamos a escola viajando 14 quilômetros a cavalo, 7 ida e 7 de volta, lá em nossa querida terra de Sabinópolis. Mas, olha, eu estou fazendo essa consideração pelo seguinte. Naquela ocasião, e faz um bom tempo, a produção de queijo em quantidade era muito maior. Talvez pela dificuldade de transporte, de escoamento do leite, e não tinha resfriador, não tinha essas coisas. Então, se produzia muito mais queijo. A evolução em qualidade foi muito grande. Mas em quantidade, naquela época, a maioria, se falava em fazendeiro, não se falava em produtor rural, a maioria dos fazendeiros produzia queijo e não vendia leite. Esta era a verdade. Hoje, a imensa maioria vende leite e não fabrica queijo. Por sinal, o leite caiu o preço para valer, o que é lamentável. Já fizemos uma reunião grande aqui, presidida também pelo deputado Antônio Carlos Arantes, em protesto com referência a essa questão. E nós ouvimos, nesse debate que nós ouvimos aqui, alguns especialistas mostrarem, inclusive você, que o queijo maturado e bem maturado chega a valorizar o leite em até R$ 17,00 o litro, o que vai muito além do sonho de cada produtor rural. O produtor rural acho que estaria satisfeito desde que o leite estivesse num preço mais ou menos equivalente ao litro de gasolina, como já foi antigamente. Mas nós precisamos, então, o objetivo essencial da reunião foi ouvi-los para debater aquilo que o governo não propôs. Então, a Assembleia tomou essa iniciativa, debateu com os senhores, especialistas na área, os produtores, de um modo geral, o processo. Porque criar um centro sem ouvir a classe, sem ouvir os especialistas, e dizer logo que o centro será administrado pela APAX. Ora, a APAX tem competência, mas ela foi criada em 2003, A Cooperativa dos Produtores de Queijo Artesanal do Cerro tem mais de 50 anos, desde 64. Desde 64, não é isso, Alencar? Então, vamos ver a estrutura. Eu não estou advogando aqui que seja administrado pela cooperativa, não estou contra a APAX, não. O que eu quero é que o Estado esclareça, e para isso nós vamos fazer perguntas, como o Estado se preparou para o funcionamento desse centro. Como é que vai ser o processo? Como é que vai ser a gestão? Quais os recursos que o Estado vai injetar? É uma parceria pública e privada? O Estado vai ter alguma instituição determinada, algum órgão do Estado para administrar? Vai criar um conselho composto por produtores rurais, composto por representantes da cooperativa, da APAX e assim por diante? Isso foi discutido? Nós não sabemos. Então, nós preparamos algumas perguntas nesse sentido.
quem sabe se poderão ser respondidas aqui pela representação do governo, aqui presente, pelo Gilson, ou pela Codemig. Parece que a Cedinor, o senhor já esclareceu, não veio o secretário, não pôde vir o chefe de gabinete, e o senhor não teve tempo de se preparar. Nós já ouvimos essas explicações, mas nós precisaríamos dessas explicações. Nós estamos carentes dessas explicações. Então, eu vou fazer algumas perguntas e pedir para que vocês... Primeiro, o projeto estará totalmente implementado só com recurso do Estado? Ou isso vai sobrar para os 11 municípios que compõem a cadeia produtiva do queijo do Cio? Para as prefeituras, para os prefeitos? Como é que vai funcionar isso? Sua manutenção será de empresa pública? Que empresa é esta? Já se falou na associação da APAX, Associação dos Produtores do Queijo Artesanal do Cio. Mas como? Ela vai ter recurso para isso? O Estado vai dar o recurso? Como é que vai ser? Porque tudo isso já está sendo debatido. Então, houve uma pesquisa com os atores dessa política. Os atores, você já esclareceu bem isso, são os produtores. Já houve a pesquisa? Qual é a manifestação dele nesse sentido? Qual é o principal fundamento da criação do referido centro? Esse centro buscará a maior valorização do queijo da região do Cerro ou apenas disseminará os conhecimentos técnicos do produto? Quais os benefícios que esse centro trará para os produtores do queijo da região? Você foi bem examinado. Qual é o benefício que vai trazer, afinal? O Alencar criticou que há tanto tempo se discute. Tá, fica... Deixa eu completar a informação. Perfeitamente, Alencar. Por que não reativa o que está parado em São João del Rei e que dá condição de trabalho aqui em Belo Horizonte, ao invés de criar um outro? Entendeu? Por que não primeiro coloca para funcionar o que tem e dá condição com o recurso que tem? Porque lá está parado. Entender o porquê, né, Moro, de criar um, se já tem dois parados. Só... Dá para justificar? É exatamente o que alguns das pessoas que participaram aqui falaram. Não adianta avolumar lei, criar centro, isso, aquilo. Tem que viabilizar aquilo que é possível viabilizar. E seria a última pergunta. Como será o modelo de gestão do referido centro? Você que gostaria... Só para completar o que o deputado Alencar falou e o que o Elmer falou, o laboratório da FIENG, na verdade, teve um investimento altíssimo lá. E ele está, assim, praticamente pronto. Nós já fizemos auditoria lá para credenciamento para o IMA para começar a fazer as análises oficiais, não fiscais, pelo IMA. Está faltando detalhes para estar colocando para funcionar. Então, é mais uma corroborando com o que você falou. Nós já temos uma estrutura que pode gerar emprego, que central, que pode atender todas as micro-regiões, é mais um que vai estar de forma de credenciamento. E a FIENG se dispôs, não só, né, vamos colocar, no setor do queijo, mas em qualquer tipo de produto. Eles viraram para o IMA, para o Ministério, e falaram, o que eu preciso para fazer tal tipo de análise? Falaram, você precisa desse equipamento, não tem problema, eu vou comprar para atender o povo. Então, realmente, a estrutura lá está muito avançada, está precisando realmente de colocar para funcionar. Bom, deputado Bonifácio, vou tentar responder as perguntas do senhor. Entretanto, acho que eu preciso destacar aqui, né, que o papel da Secretaria de Agricultura é de fomentar realmente a agropecuária no Estado, e o queijo Minas Artesanal está dentro desse papel. Entretanto, a proposta de criação desse centro de pesquisa, esse centro de referência, ela... Por como ela não saiu da Secretaria de Agricultura, ela se iniciou, pelo que eu tenho de conhecimento, né, em função que o próprio João Carlos procurou a Codemig, tentando propor um laboratório para a região da Canastra. E, então, houve o interesse da região do Cerro, que procurou o secretário Epaminondas, na Cedinor, para viabilização desse laboratório. Então, a discussão inicial foi em cima disso. E, até onde nós temos conhecimento, haveria um interesse que esse laboratório fosse financiado pela Codemig. Como a Codemig já se posicionou
e que inicialmente é necessário fazer um estudo de viabilidade, então eu acho que todas essas propostas estão ainda em caráter muito inicial, muito embrionário, né? Mas partiu, até onde nos chegou a conhecimento, partiu dos próprios produtores para a Sedinor. Então, a Secretaria de Agricultura ela não participou dessa construção. Tá? E existe da própria Secretaria uma proposta que está sendo estudada com o governo, justamente, deputado Alencar, para realmente viabilizar o laboratório do Campo das Vertentes, né? Que é um laboratório que já tem uma estrutura física, tem alguns equipamentos e pode, sim, ser reativado. O senhor tem muita razão em dizer dessa forma. Okay? Espero ter conseguido responder, pelo menos parcialmente, os questionamentos. Ora, eu fico surpreso, porque quando você alega que o governo foi procurado pelos próprios representantes da área do Cerro, aqui está o prefeito, que não participou, não procurou. O presidente da cooperativa, Carlos Drummond, que funciona há 50 e tantos anos e com uma grande estrutura e sustenta a produção da cooperativa, conforme ele esclareceu aqui, cerca de 50 toneladas de queijo por mês são fornecidos pela cooperativa, também não procurou nesse sentido. Então, eu nem sei qual seria o segmento do Cerro que teria procurado o governo, da região do queijo do Cerro, com este objetivo. E, pela sua resposta, nós chegamos à conclusão, então, que este centro estaria iniciando, e não da forma que foi colocado aqui, porque aqui está falando, que o governo investe na construção do Centro de Especialização e Pesquisa do Queijo Artesanal do Cerro, e já fala que será administrado pela Associação dos Produtores Artesanais do Queijo do Cerro, a PAX. Então, isso aí não foi discutido. A forma, os produtores não foram ouvidos. A gente está vendo aqui, bom, você vê na hora certa, está vendo a manifestação praticamente unânime de que não está havendo maior necessidade de criação de um novo centro, que é preciso colocar em prática aquilo que já existe, legislação também, resumir o máximo a legislação. O que resumo aqui que a gente está vendo, o que o pessoal está querendo é melhorar a qualidade do leite, apoio ao produtor do queijo, apoio ao produtor rural, mas apoio para valer, apoio com recurso, estrada melhor, preço melhor. Isso aqui o pessoal está querendo é nesse sentido. Agora, nós queremos saber o que que esse centro poderia melhorar nisto que o pessoal está colocando aqui. E, a meu ver, não é só especialização, qualidade, educação, também quantidade. Produzir qualidade e quantidade cada vez maior, porque este queijo, tanto o queijo do Cerro quanto o queijo canastra e outros de Minas, já adquiriram fama bastante para aumentar a produção cada vez mais. Então, não está claro, a meu ver, para nenhum de nós, o que este centro iria melhorar nesse sentido. Isso nós vamos saber. Mais um complemento? Na verdade, João Carlos tinha feito, ele foi questionado antes. Aproveita, João, que aí já o Gilson já fica. Foi. Deixa, só para esclarecer o André, foi sugerido a mim que comprasse um sistema de ozônio para água. E como nós temos uma questão de potabilidade, eu falei, não, eu vou comprar. Ainda não comprei porque só está enrolando, mas é para a gente testar, né? Então, uma canastra não está usando esse sistema, não. Até porque eu fiz um sistema barato, copiado da Emater, né, de tirar a água do centro da mina e fazer um sistema de filtragem e pronto. Né? E, infelizmente, eu sou obrigado a usar o cloro, sabendo que a pesquisa francesa manda eu tirar o cloro, então a gente fica nessa dúvida se tira, se não põe, se só põe a hora que o fiscal chega, porque... Bom, eu estou falando como produtor, né? Vai dizer o seguinte, nós precisamos ter conhecimento, nós precisamos de pesquisa. Bom, o centro de pesquisa nasceu, e o Carlos sabe disso, eu fui à Codemig buscar, porque não tinha nada, a gente não sabia, não tinha, ninguém falou de lá do centro, era o antigo CETEC, né, lá do laboratório da FIENG. E só problemas,
a visão sanitarista emperrando em cima da gente, nós recebendo pessoas de fora, isso aqui tá, é incongruências, falta de conhecimento. De quem? Nossa, de pesquisadores, de um modo geral. Porque também, né? Então, eu falei, ah, vamos montar um centro aqui em São Roque. E fui para a Codemig, bati nas portas, fui bem recebido. Mas aí a EPAMIG me liga. Ô, João, mas nós já temos, tem umas questões que precisam ser avaliadas. O Ministério da Agricultura e o IMA não aceita isso que vai ser feito lá em São Roque. Tem todo um protocolo, essas questões todas de laboratório. Tá bom. Mas, pelo menos, vai servir para nós usarmos isso para produzir com qualidade e, checa, e bater na cara do fiscal. Você está pedindo isso, mas nós temos uma contraprova. Porque nós vamos avançar. Então, eu estou tentando avançar. Aí me veio o professor Cláudio, lá do ILCT. Ô, João, pensa, raciocina. Eu queria que você pensasse. Os laboratórios já existem. Pesquisadores já existem. As respostas que vocês buscam para produzir com inocuidade são muito poucas. Tá que o centro, as questões de maturação são outras. Mas e se a gente montasse um centro, uma escola de formação? Aí talvez, deputado, esse seria o que nós vimos lá na França. Lá na França tem escolas, tem os laboratórios, tem, né, da escola NBO. 4 pontos estratégicos, mas tem o centro de formações dos mestres queijeiros. Isso sim é um centro. E o que, que se faz? Se as pesquisas são as pesquisas de genoma, de DNA, dessas coisas complexas, feitas nesses grandes laboratórios. Mas quem é que vai traduzir isso? Quantos pesquisadores foi na canastra e nos pediu apoio? Sabe o que a gente teve em troca? Nada. Nunca foram para lá levar aquilo para nós que eles pesquisaram. A gente não sabe de nada. Então, ter um centro de formação, um centro de referência, sei lá que nome, escola, qualquer coisa nesse sentido, o fato é, isso existe lá, isso vai trazer a tecnologia, levar ela para o produtor, que eu não vou dizer que é nem uma escola de formação, uma escola de treinamento, como eu estava conversando aqui com o Celso. É isso que nós, produtores, precisamos. Porque laboratório já tem, pesquisador já tem, então faz. Produtor, o que, que é o problema? O problema é que a lei está pedindo isso aqui. Então vamos checar se isso aqui é verdade ou é mentira. Isso nós vamos comparar com pesquisas internacionais. E vai aplicar produtor. Porque produtor não quer produzir queijo sem qualidade, não. Até porque nós queremos garantir para o nosso consumidor que está pagando caro a qualidade do nosso produto. Então. Eu entendo, deputado, para resumir, que esse centro de referência, de pesquisa, seria mais um centro de treinamento, uma escola que traduzisse o científico para o operacional, para o produtor. Certo? Ele cumpriu os 4 conceitos básicos franceses e ensinou para nós, né? Como aplicar isso? E, claro, depois nós vamos perceber que a genética do rebanho vai interferir, que a alimentação vai interferir. Mas isso é mais zootecnia. Para quê? A gente cria essa gama variada de queijos. E quanto mais queijo Minas Gerais produzir, mais dinheiro vai entrar para o Estado, mais a economia vai tocar. E o deputado tem razão, 70% do quesito do PIB vem do agronegócio, que o resto morre se parar a origem. Muito obrigado, João Carlos. Agora nós vamos caminhar para as considerações finais. 2-3 minutos para quem quiser usar... Alguém gostaria de fazer as considerações finais? Ô, deputado, só um minutinho. Eu esqueci, o Carlos está falando que eu lembrei. A Aprocan já está assinando um convênio com o Centro de Pesquisa da FIENG, doutor Altino. Nós já estamos acertando, já estive lá, para utilizar todos os laboratórios, para todos os sentidos, análise bromatológica, de microbiológica, tudo. Foi tudo oferecido para nós. Então, nós que deve ser no CETEC, né? Que a FIENG é ligada. É lá da FIENG. É. Muito obrigado. Alguém gostaria de fazer algum complemento, consideração final? Por favor, só se identifica novamente para... Deputado, meu nome é Ron Carlos, sou secretário de Agropecuária de Sabinópolis. Como muitos aqui disseram sobre os centros de pesquisa, a exemplo de Sabinópolis... Nós temos um entreposto de queijo há 14 anos,
parado, e que, se tiver de construir e de fazer um naquela região, o município está à disposição com esse centro para que dê utilidade a essa obra, que gaste menos recurso público, já que temos tudo para funcionar, laboratório, câmara fria, estamos à disposição. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Celso Moreira da Civengue. Bom, senhores deputados, os laboratórios da FIENG foram mencionados aqui em algumas falas, inclusive agora pelo João, né? E a estrutura laboratorial que a FIENG dispõe lá no CIT, o SENAI... CETEC, não é não? Não é no antigo CETEC. É no antigo CETEC. Hoje é o SENAI CIT, né? É uma estrutura assim, que nos deixa assim, muito orgulhosos, sabe? Do setor industrial, nos deixa muito orgulhosos quanto à capacidade que nós temos e o investimento que foi feito. Então, pensamos nós que a gente conversar bem com a Federação das Indústrias e tentar fazer esse intercâmbio, fazer esse link entre o interesse do produtor. E o João está me informando aqui que a FAENG já está falando com a FIENG nesse sentido. Eu me coloco aqui também à disposição, se preciso for, para também ser um interlocutor. Quer dizer, estrutura laboratorial melhor do que nós temos hoje pronta na Federação das Indústrias, lá no antigo CETEC, é difícil a gente ver em qualquer lugar do mundo. Não é aqui em Belo Horizonte, não é em Minas Gerais, do mundo, sabe, deputado? Então, claro, a gente podia pensar nisso. A proposta e a fala que seguiu-se aqui em relação a um centro de treinamento, eu acho que é muito importante, talvez mais do que outras questões. A gente pode trazer a pesquisa para um laboratório já estruturado, mas treinar em loco quem manipula essa produção, quem trata disso, sabe, o queijeiro, a gente precisa pensar. E eu acho que o setor do leite, de modo geral, não só do queijo artesanal, precisa de ter, né, esse subsídio aí, de educação, de transferência de conhecimento e de tecnologia. Muito obrigado. Celso Moreira, representante do CIVENG. Deputado Geraldo Pimenta, gostaria de fazer suas considerações finais. Pessoal, caminhando aqui para o encerramento, eu só queria dizer o seguinte, eu acho que eu quero mais concordar com a Maria Celi, sabe? Que nessa questão do centro de especialização, de formação, de referência, de pesquisa, sabe? Gente, eu acho que todos nós temos que concordar, né, que é fundamental, né? A ciência melhora e transforma a vida das pessoas, sabe? Então, eu faço parte aqui da frente parlamentar que defende as universidades públicas, mais investimento para a saúde, para a educação, para a pesquisa, sabe? A gente sabe das dificuldades que as universidades, que os centros, os laboratórios aí estão vivendo também, sabe? Mas eu acho que é fundamental, sabe? Naquela região do Cerro, na Canastra, nos quatro cantos de Minas, sabe? Ter cada vez mais centros de referência, de pesquisa, de ciências, né? Que pode caminhar para o rumo que o João está falando, no sentido de formar mais amplamente nossas pessoas lá, sabe? Que pode aproximar e, claro, tem que ouvir mais quem produz o queijo, né? Todo o processo lá. Gente, quem produz aqui sabe o que é ficar agachado debaixo de uma vaca aí, tirando e piando a vaca, levando chicotada de vaca no rosto, sabe? Ou pesado, ou coice de vaca, sabe? Para tirar 2 litros de leite, 5 litros de leite, sabe? Sendo que hoje a gente pode ter um gado de melhor qualidade, sabe? Produzindo mais, sabe? Com mais saúde, mais saudável, sabe? Então é isso que a gente precisa. Eu acho que é fundamental ter um centro de referência lá na região do Cerro, pode ser em Sabinópolis, como disse o colega ali, pode ser em Materlândia, pode ser em Paulista, pode ser
onde quer que seja, sabe? Mas eu acho que é fundamental, sabe? É. Se está faltando no CETEC, bota mais dinheiro no CETEC, sabe? Mas lá também é fundamental, sabe? É, lá também eu quero, sabe? Nós precisamos, sabe? E na questão da legislação, eu concordo também com a Maria Célia e com o André do IMA. Oh, nós temos que ter equilíbrio, nós temos que ter equilíbrio, sabe? Nem ser muito radical agora e nem ser muito devagar, porque senão Paulo, daqui a pouco São Paulo está produzindo queijo mineiro, é? Então nós temos que ter sabedoria agora e mais equilíbrio. A Célia falou, olha, vamos trabalhar essa questão do processo de produção do queijo aí com muita delicadeza, sabe? E tem que ter mesmo, senão a gente, como diz o João, nós vamos acabar com o queijo artesanal, os queijos artesanais de Minas, sabe? Então é isso. Eu acho que a gente tem que ter muita prudência e muita ciência junto com a gente. Mas se a ciência afasta do povo, afasta de quem produz, está errado, sabe? Então é isso, eu agradeço e muito obrigado, viu, presidente? Muito obrigado, deputado Geraldo Pimenta. Então, por favor, Manuel, né? José Manuel, por favor, as suas considerações finais. Bem, deputado, eu acredito que uma coisa não limita a outra. O laboratório que a FIENG se propõe a ser parceiro, ele é fundamental, principalmente pelo fato, né, de ser muito bem equipado, de dar um suporte para a pesquisa avançada, muito interessante. Mas a pesquisa básica, talvez, uma resposta mais rápida ao produtor, né, regionalizada, ela é também fundamental, sabe? Eu, que sou pesquisador, quando vou ao cerro, eu tenho que estar lá, coletar amostra, ou às vezes receber até por SEDEX. Isso é um transtorno, sabe? E se não for muito bem feito uma coleta, tem uma série de situações que colocam em risco até mesmo os dados de uma pesquisa. Então, um laboratório regionalizado, ele te dá mais agilidade, ele melhora a logística. E eu acho que pode ser, inclusive, adaptado ao que o João está dizendo aqui, de repente, a um trabalho de capacitação, né, para as pessoas que desejam trabalhar com o queijo artesanal, de formação, né, de pessoas que possam contribuir, né, com a melhor qualificação para a melhoria constante da qualidade do queijo. Então, uma coisa não mata a outra, pelo contrário, eu acredito que possam andar juntas e contribuindo cada vez mais. Muito obrigado, José Manuel, muito obrigado pela participação. Agora, com a palavra, a nossa professora Maria Cheves Simões Pires. Caro presidente Antônio Carlos Arantes, caros participantes desta audiência, eu quero primeiro registrar a minha alegria mesmo de estar aqui na casa compartilhando de um evento tão importante. Entendo que os parlamentares que promoveram essa audiência devem estar realizados pela qualidade das falas, pela legitimidade das falas que aqui se colocaram, e pelos avanços que a gente pôde perceber nas reflexões. Eu continuo reafirmando a importância, né, de um centro como esse, naturalmente mostrando a importância também de que ele seja discutido. A conformação de um centro desse, por exemplo, ele não pode ser nada artificializado, ele pode atender às demandas conforme seja a necessidade local. Fiquei muito atenta à fala do João Carlos Leite, que é sempre muito provocador, né, João Carlos? Mas ele mostra o quanto de conhecimento existe na esfera do setor do queijo, porque o que ele diz aqui é exatamente isso, é que o legislador, assim como o fiscal e todos aqueles que militam na área do queijo, não podem desconhecer esse conhecimento. Ele diz que não sabe nada, né? Mas, na verdade, é um conhecimento que precisa ser respeitado. Eu queria sugerir duas reflexões. Nós não podemos deixar de distinguir a situação da legislação do queijo artesanal, né, de Minas, e do queijo artesanal tradicional do queijo Minas. Isso faz uma diferença muito grande. Por exemplo, se formos falar de queijo artesanal tradicional do queijo, né, no cerro, nós vamos falar de um queijo meia cura, não vamos falar nunca do queijo curado, como é o agora proposto. Então, nós temos que saber colocar, por exemplo, estratégias de agregação de valor. E, mais uma vez, insistindo naquela ideia, não vamos jogar a água do banho com o bebê fora, porque o que fez com que nós avançássemos foi o queijo tradicional.
Então, eu não sou contra o queijo curado. Aliás, meu marido é produtor e eu trabalho, inclusive, eu pessoalmente, com técnicas de maturação. Né? Então, na verdade, é preciso que a gente distinga essas duas situações. A outra questão que eu queria colocar diz respeito a como nós vamos estruturar o centro. Então, por exemplo, o Cerro dispõe lá do parque de exposições. É um espaço voltado para a área rural, com área, um terreno imenso, que pertence à União. Então, talvez o Estado devesse dialogar com a União, com o Estado e com o município, buscando soluções. E eu gostaria só de sugerir a vocês, gostei muito da ideia de um centro de capacitação de mestres queijeiros. Isso, gente, nos assegurará um avanço muito maior. Algo, por exemplo, que possa, além do queijo, da produção direta ali do queijo, do chefe do queijo, trabalhar com souvenirs, com outras demandas que não estão resolvidas. Isso se comporta num estabelecimento como esse. O que não podemos é ter um artificialismo de um centro de pesquisa convencional que venha repetir qualquer coisa e que não responda ao perfil regional. Então, é preciso dialogar, saber o que nós precisamos. Né? Hoje, nós precisamos de pesquisa que entre na porteira do curral e que saia até as portas das prateleiras internacionais. E, para isso, você precisa de orientação, precisa de saber embalagem, precisa de saber tudo. E isso pode estar todo casado num centro como esse. Então, é mais para parabenizar e, sobretudo, para dizer isso, que nós não podemos tratar o queijo artesanal, com régua e compasso. Nós temos queijo artesanal e temos queijo artesanal tradicional. Há espaço para os dois e agregação de valor para os dois. Muito obrigado, professora Maria Cheve. Agora, com a palavra, o prefeito Guilherme Simões Neves. Agradecendo a oportunidade e também, né, o processo, a abertura, que esse é um processo, faz parte, né, do final, que seria o empreendimento, a legislação, mas eu quero usar esse momento para levar aos nobres deputados, que são os detentores, né, das decisões finais, embora nos representando, dizer da realidade que eu vou me ater aqui apenas na questão orçamentária. Né? Então, para se ter uma ideia, todas as ações do governo, né, de Estado, há mais tempo e agora, principalmente, nessa época de crise, ela é feita praticamente sob a responsabilidade do município. Sob a responsabilidade. Todas essas ações que permeiam, elas são bancadas pelo município. Né? A Emater tem um convênio quase que, né, especial com técnicos, com a locação. O IMA é bancado pelo município, se não instalar lá, não ficará. A própria Associação de Produtores de Queijo hoje está instalada mediante convênio. A saúde, a educação, a polícia militar, a polícia civil, então, exclusivamente, é do município. É esse que não tem orçamento aqui banca. É incrível, mas essa é a realidade. E eu tinha... hoje eu saio daqui muito tranquilo. Tranquilo, porque nessa discussão, principalmente com a fala aí do João, a gente vê a importância desse centro, né, tecnológico. É importante. E, como prefeito, representante da nossa comunidade, e um investimento para a região, hoje, sabendo a realidade, se eu pudesse assim expressar, não abro mão do centro tecnológico. Né? Esse é o momento fundamental. Não da maneira que eu estava ouvindo, porque a qualquer momento chegava um helicóptero ou um avião levando esse centro tecnológico. Então, eu não sabia nem o que era bem o centro tecnológico. Né? Então, fizeram a proposta para deixar de combinar com o município, né? Ou, não sei o município, com a comunidade. Realmente, algumas pessoas da comunidade tinham conhecimento. Oficialmente, a comunidade, o representante ou o chefe do executivo, não tinha conhecimento. Então, eu saio daqui muito tranquilo, senhor presidente. Acredito, né, representantes do governo, especialmente representantes da Secretaria de Agricultura, que esse projeto, né, e gostei da fala, que ele está começando a ser discutido. Isso é interessantíssimo. Está começando. E aí eu peço que
né, coloque isso realmente a prioridade. Então, Vargem de Tionha, uma região sacrificada, precisamos do centro tecnológico. Mas construa acima de tudo, acima de tudo. E o Brasil precisa disso. O projeto, antes de você apresentar, você poderia procurar sustentabilidade. E a sustentabilidade eu falo, né, assim, com muita certeza, porque eu fui prefeito por 2 mandatos e hoje eu vejo que a sustentabilidade ela é tudo. Nós abrimos a Escola Técnica Agrícola, né, em 2006, 2007, temos aqui, e o queijo tem muito a ver com a Escola Técnica Agrícola, que lá passou, o Túlio passou, a Reginalda que está aqui, o Moisés foi professor, tem diversos e foi importantíssimo. Mas não teve sustentabilidade, porque de gestão para gestão, se eu instalamos uma escola técnica agrícola, porque ela sim, ela elevou o nosso nível de discussão, os filhos do produtor rural passaram a ter acesso, né, a tecnologia começou a fomentar a região, porque não foi só o município, mas eu acho que não fica bem, não foi eu que criei. Então, gente, não podemos colocar uma situação, né, que seja, ela tem que ser plural. Ela não pode, e o projeto não pode ser discutido blindado, ele tem que ser aberto. Ainda não está aberto. Aqui ele está sendo colocado para uma discussão maior, deputado, que aí ele precisa ir na base. Quem sabe, se o vaqueiro, que é, né, o desconhecido do processo, ele também ele vai ter acesso a esse centro tecnológico, vai melhorar a vida dele. Né? O centro tecnológico pode, inclusive, estudar o que, que essas famílias poderão fazer, a não ser fazer esse queijo. Ele não precisa de ser o centro tecnológico só da massa do queijo, não. É realmente das influências do queijo, né? É da ambiência geral. É isso que precisa. Então, aqui, eu, os senhores representantes aqui da CODEMIG, da Secretaria de especialmente de agricultura, o próprio IMA, somos parceiros, saio daqui satisfeito por essa oportunidade. Entendemos, né? Porque se ele não for para o Cerro, o João já está com lugar reservado para ir lá, né, na região. Isso eu tenho certeza. Não podemos abrir mão dele, mas ele precisa, como disse aí, viu, deputado, presidente, o orçamento de 1%, né? Para tecnologia... 10% do 1%. Não, mas o 1%, 1%, ele é bem expressivo, ele precisa ser bem aplicado. Agora, o valor se vai ser 10% desse, só da gente ter realmente essa oportunidade, a gente já sabe que existe uma luz. Apesar de que, me parece que o representante do IMA disse aí que R$20 mil seria um copo d'água no mar, para, em termos de pesquisa. Então, eu tenho receio que essa conta também vá para o município. E, se for para o município, eu vou chamar os 11 municípios vizinhos e dividir a conta com eles. Né? É isso aí. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor prefeito. Mas só para esclarecer, senhor prefeito, o 1%, você pega o orçamento do Estado, 90 bi, aí você pega 1%, que daria, aí no caso, 900 para pesquisa geral. Só que aí seria 900 milhões. Só que desse, aí é que está o problema. Nós estamos querendo só 10%, que daria 90 milhões. Não estamos pegando aí nem 20. Entendeu? Esse aqui é o problema. Então, se colocasse 90 milhões, teria dinheiro para pesquisa, de uma forma geral. Mas depois eu vou comentar sobre a sua fala. Ricardo, mais um toque aí. Agradecer. Muito bom a gente ver o prefeito do Cerro, também preocupado, o Carlos, a Tchelli. E todos aí na discussão. Eu tenho uma preocupação, sim, com o queijo artesanal. Nós estivemos na Holanda, há uns 3 meses atrás, numa comitiva com o pessoal da Unali, e lá nós visitamos alguns produtores. E o que acontece? O incentivo lá é muito maior do que aqui, todo mundo sabe disso. E estão agora implantando... trazendo a tecnologia e todo o avanço já aqui no estado da Bahia. Já tem produtores que estão no estado da Bahia com a produção do queijo, com a produção do leite, com uma criação ali, a mesma que é feita lá na Holanda. Eu acho que o Antônio Carlos é um presidente de uma comissão que conhece disso. Toda vez que eu participo de uma comissão de agricultura, a gente está vendo que o Brasil esqueceu um pouquinho. E o que o Antônio Carlos fala é... O Brasil tem que tomar, tem que falar, olha aqui, ó,
Nós podemos, nós estamos aqui. Da agricultura, nós podemos consertar esse país. O país pode sair de toda a crise, nós podemos ser o grande fornecedor, né, para o mundo afora. Só que o Brasil ainda não pensou nisso. E eu acho que o trabalho que o Antônio Carlos faz aqui na comissão, com todos os membros da comissão, é muito importante da gente alertar o que está acontecendo. Parabenizo o Mourão por essa iniciativa aqui. Ao pessoal da Secretaria do Cerro, a gente tem que tirar o chapéu que faz esse trabalho, o trabalho que já vinha antes, vem desde o Nondas atrás, essa preocupação, ao Carlos da cooperativa. E a gente tem que mudar. Agora, quando vejo o João falando, eu falo, é uma aula. Nós tivemos uma aula, mais uma aula sua. Nós estamos tendo uma aula quando tiver de falar de queijo. Eu acho que você é uma pessoa que tem que falar em todo... Quando se fala em queijo, queijo artesanal e o queijo em geral, você é uma pessoa que tem que ser chamado. Em todos os lugares, fala que vem cá, João, dá mais uma aula aqui, porque cada vez a gente tem uma aula a mais e nós tivemos uma aula aqui. Agora, eu já entendi também, senhor presidente, senhores presentes, o porquê. Quando foi falado, o João procurou lá e falou assim, nós precisamos de um centro de pesquisa, né? Que pode ser uma escola. Agora eu estou entendendo isso tudo. Aí o que acontece? O Nondas, ex-prefeito, que é o Ipaminondas, que o pessoal da secretaria falou, peraí, ó, se vai levar para Canastra, vai não. Vamos levar lá para o Cerro. E aí foi o pedido que foi feito. A realidade foi essa. O João tentou levar para Canastra um centro desse. E o Nondas pegou o seguinte, não, o Ipaminondas, que o secretário, que o pessoal da secretaria colocou, é o Nondas, ex-prefeito, que faz parte hoje. Aí o Nondas falou assim, não, se é bom, nós temos que levar para o Cerro, porque ali é uma terra que a gente toma conta e tudo mais. Independente de política, porque a política passa, né? A gente tem que cuidar de um lugarzinho, num pedacinho, numa região serrana, num pedacinho que tem tradição do queijo. E eu acho que tenho certeza que foi por isso que o Nondas, no governo, colocou em primeira mão. Temos que levar, vamos levar para o Cerro. Se é bom, leva para o Cerro. No mais é agradecer ao Mourão, parabenizar, porque foi um esclarecimento, a aula que nós tivemos do João, e sempre é muito bom, Antônio Carlos, ouvir a sua fala e o que você fala e a preocupação que você tem, porque com a agricultura nós saímos desse país, dessa crise toda que a gente entra. Está na hora de começar a mudar o país. O Brasil já passou da hora de mudar, porque senão, eu já repito, anos e anos vão passar e aí serão os nossos filhos que estarão discutindo. E eu falo que aqui dentro da casa eu falo muito. Eu vejo isso muito. Né? Quando eu vejo, já tive a oportunidade de discutir com o avô de um deputado, com o pai de um deputado, estou discutindo com o filho do deputado. E se a gente não mudar, nós vamos continuar discutindo dessa maneira e os anos vão passando e nada é feito. Obrigado pela presença dos nossos amigos do Cerro aqui nessa casa hoje. Estão de portas abertas. A casa aqui, que a Tchelle conseguiu, quando funcionaram aqui, mostrar que é uma casa que é exemplo para todas as assembleias do país. Nós temos um quadro de funcionários aqui que dão exemplo para todo o Brasil. E quando o governo chega com um projeto novo, nós temos um projeto já estudado por essa casa que é exemplo. Sem dúvida nenhuma, é a melhor assembleia com o melhor quadro de funcionários de todo esse país. Obrigado. Muito obrigado, deputado Alencar. Eu queria manifestar, por favor, então identifique aqui. Deputado, meu nome é Ademar Cordoval, eu estou representando o Ipaminondas, o secretário, e aproveitando que o deputado Alencar está falando, eu realmente não vim preparado, mas pelo que ele falou, eu entendi perfeitamente qual a função disso. Ele, o que é melhor é que é para o Cerro, então por isso que ele pediu isso aí, intermediou. Entendeu? E o nosso chefe de gabinete que viria, que estava mais a par e tudo, eu, de última hora, uma emergência, eu tive que vir no lugar, eu não sabia, mas entendi agora o que, que é. Muito obrigado. Tá, okay? Muito obrigado pela participação. Obrigado. Deputado Bonifácio Mourão, para nós. Eu gostaria só de fazer as minhas considerações finais, começando pela lembrança do deputado, nosso presidente Antônio Carlos Arantes, quando ele lamentou que o governo colocou apenas 1% para pesquisa em Minas Gerais. Quando nós, na elaboração da Constituição, está aqui a professora Maria Tchelle, se lembra bem disso, nós colocamos 3%.
E foi uma luta muito grande, mas nós colocamos e está na Constituição Mineira, 3% para ensino e pesquisa. E o governo está colocando apenas 1%, e desse 1%, apenas 10% do 1%, não é isso? Não, isso é o meu projeto, nem 10% vai. Eu nem 10%, só para... Estou querendo 10%. Então está muito longe, lamentavelmente, e está contrariando a nossa lei máxima, que é a Constituição Mineira. Bom, eu gostaria também de lembrar que aqui, a meu ver, ninguém se manifestou contrário à criação do centro, não. A questão focada, central aqui, é como vai funcionar esse centro. É o procedimento. E eu acho que o prefeito Guilherme Simões, ele colocou muito claro aqui que este centro não pode pousar de helicóptero, ou no Cerro, ou na região do Queijo Canastra, seja onde for. Esse centro, ele tem que sair, passar em algumas fazendas, produtores rurais, saber a opinião dos produtores, ouvir os especialistas na área. É o que a Assembleia está fazendo aqui agora. Nós tivemos esta ideia, inclusive provocada de alguma forma pela própria cooperativa do Cerco, nos oficiou nesse sentido, não é, Carlos? E estamos aqui ouvindo os senhores, e nós esperamos, temos convicção, inclusive, que os representantes do governo aqui presentes, seja da Secretaria da Agricultura, seja da CETDINOR, seja da CODEMIG, eles guardem bem o que ouviram aqui hoje para colocar em prática. Ninguém está contra o centro, mas todos nós estamos favoráveis a um apoio maior ao produtor rural, especialmente ao produtor de queijo, do queijo artesanal, ou do queijo tradicional, bem lembrado aqui pela professora Maria Celli. Nós queremos saber como será a gestão desse centro, qual é o recurso para ser colocado, porque no projeto inicial aqui, o secretário Sedinor, o Epaminondas, ele já fala que a CODEMIG vai entrar com os recursos necessários, mas a própria CODEMIG não sabe quanto vai ser de recurso necessário. Então, tudo isso nós estamos debatendo, porque isso é objeto de orçamento, que naturalmente tem que passar pela Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Então, a Assembleia é um centro de debates. O povo mineiro, e agora nós estamos sendo, vocês podem verificar que a Assembleia Legislativa já está transmitindo através do seu canal de televisão. Então, o que nós estamos discutindo aqui hoje está chegando diretamente ao interior, como vai chegar também pela internet, pelas redes sociais. E o produtor rural, particularmente o produtor do queijo artesanal, do queijo da região do Cerro, da região da Serra da Canastra, vai entender que nós estamos aqui preocupados com a qualidade do queijo, com a pesquisa, com a educação, com o apoio ao produtor rural. Para que o queijo tenha qualidade cada vez melhor, mas que ele tenha um retorno. Nós ouvimos aqui várias lições de vários especialistas, e o João Carlos foi o mais citado, e o Antônio Carlos falou comigo aqui, ao pé do ouvido. Ele fala e pratica o que está fazendo. O queijo que ele vende tem um preço muito melhor, mas por quê? Porque ele é um sacerdote do ofício, e se dedica a fundo. Se ele está conseguindo um preço muito melhor, todos os outros podem também adquirir. Esta é a questão. Agora, para isso, precisa do apoio do governo para valer. Nós não podemos perder a concorrência de Minas Gerais com os outros estados. Aqui foi lembrado pelo Zé Manuel e por outros aqui, de que São Paulo está avançando muito. Alencar, o deputado Alencar da Cibeira acabou de lembrar, a Bahia está produzindo também. Então, Minas Gerais está na concorrência. Mas os produtores mineiros, eu tenho certeza que darão a resposta para que Minas Gerais fique na vanguarda, fique na linha de frente, mas precisa de um incentivo maior. Um apoio maior do governo do Estado de Minas Gerais. E para isto, eu tenho convicção, repito, de que esta audiência tenha levado sugestões extremamente importantes para o governo, na necessidade de um apoio mais intenso, mais presença junto aos produtores, porque isso vai gerar mais riqueza para Minas Gerais, mais emprego, eu já falei isso aqui, mas volto a repetir, o produtor de leite
é o que mais, é um dos que mais gera emprego no meio rural. Muito mais do que aquele que mexe com recria, com cria e assim por diante. E o produtor de queijo, mais emprego ainda. Porque tem que tirar o leite e tem que fazer o queijo. Então, quem ganha é o governo do Estado de Minas Gerais. Gerando emprego, gerando renda e assim por diante. E nós, numa audiência pública como essa, estamos dando a nossa colaboração. Esperamos que o governo entenda o nosso objetivo, nossa audiência, o alcance dessa audiência e põe em prática tudo o que nós estamos falando. Muito obrigado, deputado Mourão. Então, só para, ficando bastante rápido, só para comentar a palavra do prefeito, por favor, o Guilherme Simões, da ambiência e favor também da sustentabilidade, né? Então, e realmente isso cabe bem, né? Porque qual que é o principal produto do cerro? É o queijo? Não, não é o cerro, não é o queijo. É a vaca, porque sem vaca não tem queijo? Também não é a vaca. É o cidadão que tira? E assim, sim. Mas a sustentabilidade, ela começa, no meu entendimento, para chegar no queijo, começa com o solo, começa com a água. E o brasileiro está esquecendo de proteger a sua terra. Eu estou triste de ver, ontem mesmo andando de forma com a chambu de avião, a quantidade de terra degradada. Ô, gente, o maior patrimônio que nós temos é a nossa terra, o nosso solo. E é possível. Eu fui numa região na Austrália que chove 370 milímetros e as pastagens estavam boas, pesquisa de 100 anos também, de gramíneas, mas lá a água não vai embora, não, ela penetra no solo, toda a água. Então, gente, e nós temos mais chuva do que qualquer lugar e está faltando água, inclusive talvez vai faltar essa água potável na mina, porque ela está secando. Então, nós temos que começar a tal da sustentabilidade, né? Econômico, social, ambiental. E tudo liga, né, uma à outra, começando pela proteção do solo, pela proteção da água, para que nós possamos proteger nossas famílias, o nosso queijo tão tradicional. E aí, tudo que vier a favor do queijo, nós estamos juntos. Recurso, o Lencar falou, e tem razão, né? Falta para tudo, né, Lencar? Mas quando o governo tem foco, afinal, o queijo nós não estamos vendo aí como um instrumento político, mas um instrumento de desenvolvimento, de promoção de famílias, de riquezas para o Estado, não, aí já não é gasto, aí é investimento. E o retorno é muito rápido. Né? O campo, você põe imediatamente, ele dá a resposta, né? Diferente da indústria, o custo é muito mais barato. Tem um estudo aí que fala que se você investe 2 milhões na automobilística, você gera um emprego. No café, né, João, se você investe ali 20 mil reais, já, praticamente já gera um emprego, porque tem um direto e os três indiretos, então, na média, com 10 mil reais, é possível você gerar um emprego. Na fruta, então, nem se fala. No queijo, eu não tenho esses números, mas também a gente sabe que é significativo. Então, gente, estamos a casa aqui, é a casa do povo, e o queijo do povo é o produto que vale a pena, já quebrou aquele paradigma de falar que nós produzimos queijo bom, mas que não era aceito no mundo, já é campeão mundial, né, lá na França, como aconteceu já praticamente duas vezes. Então, nós temos que cuidar do nosso queijo, fazer ele como um instrumento aí para promover renda, desenvolvimento, alegria, preservação ambiental e fazer o nosso povo mais feliz comendo o nosso queijo mineiro do Cerro, da Canastra, mas também das Vertentes, da Lagoa, né, que tem o maior queijo do mundo, né, lá faz um queijão de... não sei quantos quilos, 350 quilos, né, o queijo dele lá. Mas é verdade, em todos os lugares nós temos queijo de excelente qualidade. Então, gente, que Deus proteja todos e contem conosco para nós promovermos o nosso queijo, inclusive discutirmos o nosso projeto de lei aqui, que pode avançar muito. Muito obrigado. Cumprida a finalidade da reunião, convoco os senhores deputados e deputadas para a próxima reunião ordinária e agradeço a participação de todos.